A você que curte as emoções do futebol, estamos juntos para mais um domingo de Baianão na tela da TVE. Hoje vamos transmitir todos os lances e as emoções de Barcelona e Vitória, direto do estádio Mário Pessoa em Ilhéus. A Onça fez uma campanha muito bacana, muito legal, ficou no terceiro lugar na fase de classificação. Encara o Leão, que terminou na vice-liderança, garantiu a vaga depois de 5 edições seguidas fora do mata-mata do Baianão. E você vai acompanhar tudo aqui na TVE em sinal digital, disponível para mais de 13 milhões de baianos, além das nossas redes sociais, Facebook, YouTube, Twitter X e o TikTok da TVE Bahia. Ao meu lado está um dos craques dessa transmissão do Baianão, nosso Rodrigo Araújo, está aqui comigo. Muito boa tarde, Rodrigo. O que é que a gente pode esperar desse confronto tão importante e que já tem um histórico, né? Na fase de classificação, o Barcelona levou a melhor em cima do Vitória. Boa tarde para você, Walter. Boa tarde a todos que nos assistem na tela da TVE. Um grande jogo. O Barcelona se mostrou na primeira fase o melhor time do interior. Portanto, Vitória tem um desafio importante. Vitória é esse que vive um momento fundamental, volta a uma semifinal depois de 5 anos e quer voltar também a uma decisão de campeonato baiano. Começa por hoje em um jogo em Ilhéus. O campeão da Série B de 2023 quer brilhar no Baianão também, mas encara um adversário respeitável. E a gente vai para a beira do gramado do estádio Mário Pessoa em Ilhéus, onde a gente vai ter a oportunidade de falar um pouco mais sobre a expectativa desse jogo com esse cara aqui incrível que está junto com a gente, Juraci. Estava na transmissão ontem, hein, de GQE e Bahia. Deu um show de transmissão, trouxe muitas informações importantes. Pegou a estrada, né, Juraci? E agora está em Ilhéus, essa cidade belíssima, linda de meu Deus. Seja bem-vindo, ótima transmissão para você. Obrigado, Walter. Boa tarde para você, para Rodrigo. Rodrigo, para quem acompanha as emoções do futebol baiano na tela da TV Fala ao Vivo aqui do estádio Mário Pessoa. 31 graus por aqui, com sensação térmica de 39. Isso mesmo, muito quente nesta tarde de domingo. As duas equipes se reencontram lá na terceira rodada. A equipe do Barcelona enfrentou a equipe do Vitória, 2-1. Bom, e agora se reencontra. O Vitória volta a uma semifinal. Já a equipe do Barcelona, o time mais jovem da competição, vai para a sua segunda semifinal. Vamos falar sobre a escalação das duas equipes. A equipe do Barcelona tem como novidade a entrada de Ninho Xavier. Ele vem a campo como titular. Já na equipe do Vitória, o 4-3-3, destaque para os três volantes na equipe. Dudu, Rodrigo Andrade e William Oliveira. Daqui a pouco eu volto com mais informações. Mas ninguém pense, Juraci, que esses três volantes do Vitória são daqueles volantes tradicionais, ficam ali plantados à frente dos zagueiros, não. São três jogadores de grande movimentação. Ao longo da transmissão, nosso Rodrigo vai trazer todos os detalhes sobre o comportamento dinâmico da equipe do Vitória diante do bom time do Barcelona, como você bem disse, está na sua segunda semifinal. A partida de hoje fecha os duelos de ida da semifinal do Baianão 2024. Nós vamos ver como é que os times chegam para esse momento muito importante. Tanto Vitória quanto Barcelona são duas equipes que fizeram por merecer essa classificação e chegam com tudo para esta semifinal. A semifinal segue aqui na tela da TVE. Esse é o momento de reencontro entre as equipes, já que na primeira fase todos os times se enfrentaram. E com Barcelona e Vitória não seria diferente. Dia 24 de janeiro, a bola rolou no estádio Mário Pessoa, em Ilhéus. O Leão da capital até saiu na frente, com gol de Yuri Cachinho. Sobrou tranquila, pode ser a oportunidade do Yuri Cachinho. Gol! Mas logo depois, Nathan, escanteio, Cezinha. Na área, lá na segunda trave. Olha o Lucas Arcanjo, atrapalhou. A bola pode sobrar. Gol! Comandaram a virada da Onça de Ilhéus. E para o reencontro ser completo, não tinha local melhor. Barcelona e Vitória entram em campo neste domingo, de novo em Ilhéus. Mas agora, a briga não é pela melhor posição da tabela, como foi na fase de classificação. É para sair na frente da primeira de duas decisões das semifinais do Baianão 2024. Quem vai levar a melhor? A Onça, querendo repetir o bom resultado da primeira fase, ou o Leão, ansioso pela vingança da derrota sofrida em janeiro? Essa resposta só no final dos 180 minutos.
apenas uma equipe fica com a vaga na grande final. Isso mesmo, Rainan. Somente uma dessas equipes vai seguir para a grande decisão. O Vitória tem um peso maior de responsabilidade sobre as costas por justamente ter ficado ausente das fases decisivas das outras edições do estadual. Já na equipe do Barcelona, há um clima um pouco mais descontraído, não tão cheio de cobranças, justamente pelo fato de ser a equipe caçula desse Baianão, né, que já está na sua segunda semifinal consecutiva e que vem com um bom elenco, que provou no jogo da fase de classificação que tem força, se caso estiver perdendo, de correr atrás e conseguir uma virada, Rodrigo. É um excelente trabalho do Betinho, uma equipe muito organizada que colocou Bahia e Vitória em dificuldades na primeira fase. O Vitória e o Barcelona venceu, aí mesmo em Ilhéu, jogando no Mário Pessoa. E o Bahia, apesar da derrota, o próprio Rogério Ceni elogiou muito a equipe comandada pelo Betinho. Portanto, a expectativa é de um grande jogo, do caçula da competição, 5 anos de fundação na sua segunda semifinal, em 3 anos de Série A, 2 vezes semifinalista. É uma história que está sendo contada pelo Barcelona, muito bonita, numa cidade como Ilhéus, que historicamente, a gente sempre fala isso, tinha o Colo-Colo como principal clube. A história do Colo-Colo, campeão baiano, é uma história muito bonita. Mas aos poucos, o torcedor ilhéense vai também criando esse carinho e esse apego ao Barcelona de Ilhéus. Isso não diminui, né? O crédito, o mérito alcançado pela equipe do Colo-Colo em 2006, naquele título que você viu muito bem aqui, transmitido pela TVE. Mas cria um novo momento e, acredito eu, inclusive, estimula os próprios dirigentes do Colo-Colo para que tragam de volta, né, essa equipe ao lugar de onde nunca deveria ter saído e a gente ter a alegria de ter um clássico local, né? Barcelona e Colo-Colo, assim é a nossa esperança. Os jogadores seguem no processo de aquecimento. Chama atenção para o torcedor que está ligado na nossa transmissão e um pouco antes deles iniciarem esse processo de aquecimento, chamou atenção todos os jogadores do Barcelona unidos, reservas, titulares, comissão técnica, num grande círculo ali do lado oposto onde está a equipe do Vitória. Um momento que para eles é muito importante, porque significa estar enfrentando um adversário que eles já conseguiram vencer e que tem possibilidades, eles entendem que podem ter a possibilidade de conseguir vencer mais uma vez, Rodrigo. É, nesse primeiro momento o objetivo inicial do Barcelona foi alcançado, que é ter calendário para o segundo semestre do ano que vem, de 2025. E o Barcelona ainda tem a possibilidade de ser um dos representantes da Bahia na Copa do Brasil de 2025. Além do título, da conquista, de chegar a uma primeira final inédita, o Barcelona também tem esses objetivos de garantir vaga nas competições que o Campeonato Baiano oferece. Portanto, é um jogo em Ilhéus, um jogo com mando de campo, com apoio do torcedor do Barcelona e com certeza os jogadores, a comissão técnica do Betinho sabem que a necessidade do resultado é fundamental para que o Barça chegue ao segundo jogo na próxima semana no estádio Manuel Barradas com algum tipo de vantagem para tentar, quem sabe, chegar à sua primeira final da história. Você viu há poucos instantes também no passeio das imagens das câmeras da TV Educativa, da TVE, aí ó, Osvaldo, uma das grandes esperanças da equipe rubro-negro, torcedor rubro-negro deposita muita confiança nele. Aliás, é um jogador que vem mostrando que vestiu muito bem a camisa do Vitória, se identifica demais com a torcida, se identifica demais com o clube. Ou seja, é um cara que abraçou, incorporou o espírito rubro-negro de luta, de garra, de não desistir nunca. Talvez um dos melhores jogadores desse elenco. Com certeza, um jogador muito identificado. Esse elenco do Vitória, na verdade, é muito identificado com o torcedor rubro-negro por toda a história do ano passado, a remobilização do Vitória, de conseguir não só o acesso, mas um título nacional, um título brasileiro da Série B, isso foi muito importante. O Léo Condé também com um trabalho muito sólido, apesar das críticas que sofre. E é interessante observar a terceira vez que o Vitória vai a Ilhéus essa temporada. Esse ano é o local depois do Barradão que o Vitória mais jogou, porque o Vitória enfrentou o próprio Barcelona na primeira fase, no último final de semana esteve aí no Mário Pessoa para encarar o Itabuna e agora volta a Ilhéus. Então, Ilhéus está recepcionando e recebendo Vitória muito bem e pela terceira vez no ano. Olha, começou ontem a votação para o gol mais bonito da primeira fase do Baianão. E sabe o que é mais legal? Quem vai escolher é você. E a gente vai conferir agora os indicados. Só tem gol bonito. Vamos lá. Esse chutaço de longe.
equipe do Barcelona. Olha só a possibilidade de fazer o segundo gol. Tirou do goleiro, tá usando na defesa. Mais uma vez, que salseiro! Gol! Dentre tantos golaços, foi difícil para a gente conseguir selecionar. Está aí o QR Code para você acessar a página da TVE e votar qual desses 5 gols foi para você o mais bonito desses golaços que a gente mostrou. Vou te botar no esparro, meu amigo. Escolha aí. Olha, eu gostei muito do gol do João Grilo, muito bonito. O Bruno Sabino também, eu achei... Maravilhoso, né? Maravilhoso. Foi um gol no último minuto, um gol que deu um empate naquela ocasião para o Jacobino. Então, tem muitas opções aí. Vamos deixar o público escolher. É, porque só tem golaço. E você está aí, ó, com o QR Code aqui no cantinho da tela para você colocar a câmera do seu celular. E aí você já vai direto para a votação e escolhe qual desses golaços vale o seu voto. A gente vai divulgar quem desses 5 gols belíssimos ganhou essa votação. Páreo duro, mas é você quem decide. E olha, tem outra coisa muito legal que a gente também vai colocar você para votar nessa página, nesse QR Code, que são defesas incríveis. A gente vai acompanhar agora os inimigos dos golaços. Olha esse chutaço do travessão! Jonas Bruno, um chute venenoso com curva, o goleiro deu um tapa na bola! E ela explodiu no travessão, foi pra fora, escanteio! Olha o Nilton, que defesaça você fez! Descendo com o Edson, fez uma tabelinha por ali, o cruzamento, a cabeçada, defesaça do... Marcelo! Gente, que defesa do goleiro do Jacuipense. Eu vi essa bola. Eu vi o gol, tava preparado para gritar o gol. Mesmo a delícia na cobrança de falta. Patrick, defesaça do Marcelo na sequência. Sérgio Adelense perde o lance. Beleza.
Olha a sobra, cruzamento na medida, batida, Marco, sensacional! O goleiro do Jequiel opera um milagre no Valdomiro Borges. Chega lá, acessa o QR Code, coloca a câmera ali em cima, já vai direto para o site e você vai ter a oportunidade de votar não apenas nos golaços, mas também nessas defesas, defesas muito difíceis, provando o quanto os goleiros do Baianão brilharam nessa competição, fazendo defesas sensacionais, salvando as equipes de situações difíceis. Não vai faltar, é opção para você escolher. E realmente é muito difícil porque é muito golaço, é muita defesa bonita, mas a gente selecionou aí o filé mignon, estamos entregando para você, é você quem escolhe, decida através do QR Code, vote, participe e faça desse Baianão seu Baianão também. A gente vai para um rápido intervalo e voltamos em definitivo com todas as emoções de Barcelona e Vitória, direto do estádio Mário Pessoa, na cidade de Ilhéus. Fique ligado, TV, a casa do futebol baiano. Apaixonado por música, sabe? O forró é muito mais do que o forró. Foi dele que nasceram o xaxado e o baião. Depois veio o shot, forró eletrônico, até chegar na pisadinha de hoje. Quer ouvir o som que você ama, onde e quando quiser? Baixe o novo app Educador FM 107.5. É moderno, é inovador, é para apaixonados por música. Vai começar, vem, vem! A de fora é minha, vamos tirar! Ah, epa! Torcida pelo Baianão 2024. Voltamos com imagens ao vivo do estádio Mário Pessoa em Ilhéus, onde vamos acompanhar todos os detalhes e as emoções de Barcelona e Vitória. É o primeiro jogo da semifinal envolvendo essas duas equipes. Você lembra muito bem, o Vitória terminou na segunda colocação na fase de classificação. O Barcelona de Ilhéus terminou na terceira posição e com isso as duas equipes se enfrentam. O primeiro jogo é em Ilhéus e cada guarda-chuva, cada pedaço de papelão é muito importante para encarar esse sol generoso da região sul da Bahia. Pense numa região bonita, cheia de praias espetaculares. Aí tem a Praia dos Milionários, você descendo aí pela BA-001, você vai chegar numa praia muito legal chamada Praia dos Milionários, onde o nosso Kleber sempre gosta de aparecer por lá, junto com a família. O torcedor confiante com a estrela ali em cima do escudo do Vitória. E aí a gente tem essa imagem belíssima que o nosso show de imagens
traz para você os nossos câmeras, trazendo todos os detalhes. Chama a atenção a presença das crianças. E é sempre muito bom a gente ter a presença delas aqui. Aí, não satisfeito, meu câmera foi lá, mostrou as águas tranquilas que banham essa belíssima cidade, cidade com tantas referências históricas e também referências importantes para a nossa cultura. Torcida do Vitória marcando presença, hein? Pegou a estrada, 460 quilômetros, até chegar e ter a oportunidade de emprestar a sua torcida. E o torcedor pequenininho, confiante ali ao lado do pai, torcendo para que o Barcelona brilhe. A gente traz todas as informações à beira do gramado com o nosso repórter Juraci Santana. Chega mais, Juraci. Pois é, Walter, conversei com os dois treinadores para falar sobre esse duelo tão importante para a semifinal, primeira partida. O técnico Betinho falou sobre esse reencontro e também sobre os planos. Eu conversei com ele lá na terceira rodada, ele falou sobre que almejava chegar à semifinal. Agora que já chegou, tem planos grandiosos, quem sabe alcançar pela primeira vez a final da competição. Daqui a pouco a gente vai acompanhar a entrevista com o técnico para falar sobre esse assunto. Também conversei com o técnico Léo Condé para falar sobre a formação com os três zagueiros, também sobre essa fase da competição. É uma expectativa muito grande para esta partida final, semifinal da competição, Vitória voltando a uma semifinal e o Barcelona, o time mais jovem da competição, fazendo pela segunda vez uma semifinal. E aqui a gente acompanha no estádio Mário Pessoa, os torcedores estão chegando, claro, torcedores aqui do Barcelona, como você já adiantou, as crianças estão se fazendo presentes, o Barcelona tem buscado criar essa cultura de formar novos torcedores, um time muito jovem, claro, um time, uma região que tem muitas equipes, tem o Itabuna, tem o Colo-Colo, outras equipes aqui da região, e o Barcelona quer se firmar, quer se fazer grande também, e por isso tem buscado atingir todas as idades e principalmente as crianças. Eu mesmo tenho acompanhado muito nos jogos que eu participo, a presença das crianças, os pais vêm para cá, trazem os pequenos para essa formação de novos torcedores. E claro, tem o Vitória também, grandioso em todo o estado, tem a sua torcida aqui no sul, inclusive com festa na chegada do time no aeroporto, com festa também aqui na arquibancada, a torcida está se fazendo presente e é sempre assim, nessa terceira vez aqui do Vitória, a torcida em peso do rubro-negro. É contigo. Muito bem, a gente está vendo ali no momento a imagem, a chegada ali dos jogadores do Vitória, eles estão unidos nesse momento, em destaque ali o PK e também a gente vê ali também o Osvaldo, a mesma coisa acontece com os jogadores do Barcelona, chama o destaque aí para o Ramírez, que está ali liderando esse grupo, é um dos mais experientes. Outra cena muito bonita que a gente capta ali com os detalhes, os jogadores do Vitória unidos, eles sabem dessa grande responsabilidade, mas já estão preparados. Vamos tentar ouvir aqui. Eles sabem da grande responsabilidade que tem de devolver ao Vitória a honra de definir, de decidir uma vaga na decisão do na final do Campeonato Estadual, do Campeonato Baiano, e enfrentam uma equipe que é uma das a mais jovem a participar do Campeonato Baiano, com apenas 5 anos de existência, mas que soube com muita sabedoria escolher um bom treinador, selecionar bons jogadores e que tem na experiência justamente do Ramírez essa oportunidade de conduzir essa equipe, quem sabe a uma final. Mas do outro lado tem um adversário de responsabilidade, uma equipe centenária e que vai lutar de todas as formas para dignificar a tradição rubro-negra. É um grande jogo que você vai acompanhar com a gente aqui na tela da TV. Você já viu a abertura das semifinais, a belíssima transmissão do nosso Rainan Peralva. O nosso Curió pegou, apelou, que para quem está chegando agora, curtindo pela primeira vez as emoções do Baianão, apelou é o nome que foi dado à bola do Baianão, que está ali no braço direito do nosso Curió. Protocolo da Federação Baiana de Futebol, temos ali o árbitro da partida, os dois assistentes, os dois árbitros reservas, as delegações, as equipes do Barcelona e do Vitória estão se posicionando e dentro de instantes teremos a execução dos hinos, hino 2 de julho e na sequência o hino nacional. Momento importante, vamos à execução do hino nacional. Thank you.
Muito bem, tivemos a execução do hino nacional. Vamos acompanhar agora esse momento em que o capitão Ramírez puxa a delegação do Barcelona, a equipe do Barcelona. Vamos às escalações, começando com a Onça de Ilhéus, que vem para esse jogo importante, escalada assim pelo Betinho, 4-3-3, hein? Thiago Passos, ele foi titular do Itabuna no ano passado e vem carregando o Barcelona. Vai ter na defesa Hugo Moura, Jax, Wesley e Reginaldo. No meio de campo, Bruno Ritter, Ninho, Xavier e Ramírez, capitão da equipe. No ataque, Adrian, Natan e Cezinha. Essa é a equipe do Barcelona de Ilhéus para esse confronto importante, esse clássico dos felinos. Vitória, o Leão da Barra, também num 4-3-3 definido pelo técnico Léo Condé. Muriel é o gol, o capitão é o lateral direito Zeca, defesa formada por Camutanga, Wagner, Leonardo e PK. No meio de campo temos William Oliveira, Dudu, Rodrigo Andrade. No ataque, Mateuzinho, Osvaldo e Alejandro. Essa é a equipe do Vitória para esse importante confronto contra o Barcelona de Ilhéus. Quem vai apitar o jogo? É um dos mais experientes árbitros da Federação Baiana, faz parte do quadro de arbitragens da CBF, Emerson Ricardo Andrade. Ele vai ser auxiliado por um dos mais experientes assistentes do Brasil, Alessandro Matos, e também pelo Edevan de Oliveira Pereira. O quarto árbitro é o Emerson Souza. O quinto árbitro, a quinta árbitra é a Daniela Coutinho. Eles vão ter a responsabilidade de ajudar aí o Emerson à beira do gramado na sequência do jogo. Teremos VAR nessas semifinais. Wagner Hillway, ele é da FIFA e do estado do Espírito Santo, vem para ajudar, vai ser o coordenador do VAR, vai ter o auxílio do Ricardo e Gustavo Batista e do Josué Reis. Estes serão os árbitros do VAR que vão estar aí acompanhando todos os detalhes nessa parceria bacana. A Federação Baiana de Futebol trazendo aí o VAR para as semifinais. De novo, à beira do gramado com o nosso Juracy Santana. Pois é, Walter, conversei com os dois treinadores. O técnico Betinho falou sobre o planejamento, né, neste Baianão. Eles pretendiam chegar à fase semifinal para conseguir calendário para o ano que vem. E agora, tendo já alcançado isso, querem, quem sabe, alcançar a final pela primeira vez na sua curta história. Sem dúvida, né? Boa tarde. Eu falei para eles lá atrás que nós tínhamos que trazer calendário para o clube e teríamos que chegar na semifinal para que o calendário viesse. E agora, mais do que nunca, estamos numa semifinal e muito próximo de uma final. Temos o Vitória pela frente, há bastante tempo sem conquistar o título, né, estadual. Vai ser um jogo, no meu entender, bonito, onde as duas equipes, tanto o Vitória como a nossa, são equipes que buscam o gol. São as melhores defesas, né? Então o nosso ataque não tem sido tão eficiente, mas fez o suficiente para nos trazermos até aqui. Eu espero hoje a gente fazer um grande jogo. E por falar em ataque eficiente, o técnico Léo Condé falou sobre justamente isso, sobre essa nova fase da competição. Na verdade, para ele é uma nova competição, tudo fica para trás. O 2-1 do Barcelona em cima do Vitória e também a questão de o Barcelona ter o pior ataque da competição, mas os times terem também as melhores defesas. Veja. Na verdade, esses números, assim, agora zera tudo, né? É claro que ambas as equipes se apresentaram assim, de uma maneira consistente defensivamente, mas são jogos decisivos, decididos em detalhes, e a gente tentou se fechar ao máximo nesses detalhes aí para a gente sair com um bom resultado aqui de Ilhéus. É claro que tem vários fatores adversos, né? Questão da temperatura, do campo que eles estão acostumados, mas principalmente pela boa equipe deles treinada pelo Betinho. Então, para a gente levar um bom resultado para Salvador, nós vamos ter que fazer um jogo bem estruturado, bem equilibrado, organizado, ofensivo, defensivamente, para que a gente tenha atenção nas jogadas de bola parada, capricho também nas nossas jogadas ofensivas, para a gente levar um resultado positivo. Muito bem, tá aí então a expectativa dos dois treinadores, reflete muito bem o respeito que cada um tem por esse jogo, por esta semifinal, tanto do lado do Vitória, o respeito pela belíssima campanha do Barcelona, do outro lado o Barcelona também, que respeita muito a história desse clube centenário que vai enfrentar nas semifinais. O Barcelona faz uma homenagem às mulheres nesta semana do Dia Internacional com um uniforme que traz uma das cores que simboliza essa força feminina. Já está rolando pelo gramado do estádio Mário Pessoa em Ilhéus. Apelou, vamos para o primeiro confronto.
confronto entre as duas equipes. É a semifinal do Baianão na tela da TVE. Você já acompanhou a primeira partida entre Jequié e Bahia. E agora vai com a gente acompanhar tudo de Barcelona e Vitória. Primeira descida da equipe rubro-negra. Já chegando com perigo ali com o Rodrigo Andrade pela direita do campo de ataque. Você escuta o som da torcida, todo mundo dizendo Barça, Barça, Barça. O apoio da torcida da cidade de Ilhéus, incentivando o time do Barcelona. De dentro do gol você vê a câmera ali, a movimentação dos jogadores. Vem Mateuzinho, primeiro escanteio do jogo. Desvio ainda na primeira trave, Oswaldo tem um rebote. Oportunidade com o Dudu, preferiu o passe. Chegou em condições, a tentativa do Vitória por ali, era o Alejandro que estava no lance. Melhor para Hugo Moura. Tem dificuldade para conseguir sair, mas consegue. Acaba sendo um arremesso manual para o Vitória. Lateral já cobrado. Dudu. Boa passagem para o PK. Cruzamento feito. Houve o desvio. É mais um escanteio. Dessa vez pelo setor esquerdo do campo de ataque. Quero aproveitar para convocar todo mundo que está ligado na nossa transmissão, hein? Vai aparecer aqui na tela o QR Code do nosso WhatsApp para você interagir com a gente. Mandar toda a mensagem de onde você estiver, mas hein, de preferência, grava um vídeo. Você torcedor do Vitória, você torcedor do Barcelona, você fã do futebol, torcedor de todos os times, grava o vídeo e manda para a gente no intervalo. Você faz essa transmissão ainda mais especial com a sua participação. Vamos chegando aos 2 minutos desse primeiro tempo. Todo mundo ligado da gente, em sinal digital e também pelo YouTube. Cobrança de escanteio forte, saiu Thiago Passos. Afasta parcialmente o perigo, Mateuzinho tenta aproveitar. Melhor para o Barcelona. Cezinha tentou passe ali no meio. O Ramires se apresentou, mas não conseguiu manter o domínio. A bola volta aqui para o setor defensivo do Vitória. Zeca. Torcedor do Vitória cantando, incentivando. E arquibancada extraoficial que fica ali no fundo do gol, hein? Galera tá lotando ali. As dependências do estádio Mário Pessoa e Ilhéus estão completamente tomadas. E ainda tem torcedor chegando. Vendo o Barcelona tentando ali pelo meio. Desarme feito pelo Dudu. O jogo começa intenso, frenético. Como não poderia deixar de ser, é uma semifinal. Vale vaga na decisão do estadual. Vale vaga na decisão do Baianão. E você vai acompanhando junto com a gente aqui na Casa do Futebol Baiano. PK. Marcou um golaço contra o Itabuna, hein? No último domingo. Do pé esquerdo dele pode surgir alguma coisa legal, hein? Imprimiu a velocidade. Foi para dividida ali com a bola. Melhor para o Barcelona. Ramires, ele é sempre perigoso. Tem o Cezinha pelo meio. Acaba se atrapalhando um pouco mais com a bola. Ele tentou observar quais eram as opções para distribuir essa bola e acabou se atrapalhando. Se lamenta ali o Ramires. A Vitória começa bem no jogo. William Oliveira sendo esse volante fixo. O Dudu pela esquerda. O Rodrigo Andrade pela direita. O Oswaldo sendo e ocupando o corredor pela esquerda. O Mateuzinho hoje sendo deslocado para o lado direito, jogando nessa faixa direita, como nós estamos vendo ele pegando a bola aqui, com o Alejandro centralizado. Os três volantes, não necessariamente, isso todo mundo sabe no futebol de hoje, torna a equipe defensiva. Depende muito das características desses volantes e, acima de tudo, esses volantes não vão ocupar o mesmo espaço, a mesma linha. São jogadores que vão sair. O William Oliveira tem muita qualidade na bola longa, o Dudu tem qualidade no arraste da chegada à frente e o Rodrigo Andrade também tem essa característica de finalizar, de entrar na área. Portanto, é uma equipe que se torna também muito interessante e agressiva e forte no setor de meio campo. Vou fazer uma convocação para o torcedor que está ligado com a gente através do sinal na nossa página no YouTube, hein? Pega esse link e compartilha com todo mundo que você conhece, para todo mundo estar ligado junto com a gente, acompanhando essa transmissão, não apenas em sinal digital, mas também para todos os torcedores que estão fora da Bahia, fora do Brasil, terem a chance de acompanhar tanto o Barcelona de Ilhéus quanto o Vitória. Aproveito também e convido você para se inscrever, ativar o sininho para receber todas as notificações. Vamos lá, vamos bater uma meta muito especial de 500
245 mil inscritos até o final desse jogo. Eu conto com você. Você que está acompanhando o Baianão pela primeira vez, aproveita, se inscreve lá, ativa o sininho, deixa o seu like. Vamos fazer essa transmissão chegar para o maior número possível de pessoas. A tentativa de lançamento mais à frente, ainda assim na dividida, a bola sobrou ali com o Zeca. E parece que o Adrien acabou sentindo ali o pé direito. O jogo vai ser paralisado justamente porque o Adrien está sentindo. Aí o Muriel vai ali para ajudá-lo. Conversa um goleiro experiente, com muitos anos de serviços prestados ao futebol. Ele sinaliza ali para o árbitro, está tudo certo com o Adrien. Walter. E o Juracy Santana tem a informação. Foi nesse lance aí, ó. E o Tony já foi pro aquecimento. É, talvez agiu de forma prudente aí o Betinho. Mas o Adrien já sinalizou que tá tudo certo. Vamos aguardar aí os próximos minutos para ver o comportamento. Olha a tentativa do chute! Uma boa finalização do Mateuzinho. Levando perigo ali o gol do Thiago Passos. Experiente, Thiago Passos acompanhou a trajetória da bola. Viu que ela ia sair e ficou com um tiro de meta. Mandando um abraço especial a todos que estão acompanhando a nossa transmissão. Jorge Fonseca está junto com a gente. Andréa Alves, que é torcedora do Bahia, mas está ligada na TVE. Aliás, tem um monte de gente, tem um monte de torcedor do Bahia que fica urubuzando Vitória durante a transmissão. E é essa rivalidade boa, bacana, que faz o nosso futebol baiano ficar ainda mais forte. Mandando um abraço especial também para o Álvaro Pérez, que está em Massaranduba, o Antônio Carlos, a Lu Costa e o Big Big. Olha que figura! Estão no Lobato, no subúrbio ferroviário de Salvador. O Porfírio está em Cabo Sul. O Ângelo Grise está no Imbuí. O Elísio Góes em Cajazeiras 6. O Valdemir Souza em Santo Antônio Jesus. Todo mundo ligado na transmissão do Baianão, acompanhando em sinal digital e também pelo YouTube. Mandando um abraço especial aos mais de 60 mil torcedores e torcedoras que estão em simultâneo acompanhando a gente também pelo YouTube. Tem uma enquete que está rolando lá, hein? Já tem quase 9 mil votos. E você pode participar e escolher neste clássico dos felinos. Quem é que vence a primeira? Vote lá, participe. Aproveita, se inscreve e deixa o seu like também. Para você fazer, nos ajudar, né, a levar o Baianão para outras pessoas espalhadas pelo mundo. Mais uma falta apontada pelo árbitro, falta em cima do Ramires. E a gente viu o Ramires jogando na faixa central do campo. O Cezinha é o centroavante, mas ele joga muitas vezes pela direita, o Natan pela esquerda. E a gente vê um Barcelona hoje que tenta tirar a referência dos zagueiros do Vitória. O Barcelona não tem um centroavante. O Tony, por exemplo, começa no banco. Ele é um jogador de boa imposição física. O Betinho opta por deixar o Tony no banco. E o próprio Jonas Bruno, que vinha sendo titular durante toda a campanha do Campeonato Baiano, hoje também é a opção no banco de reservas. Tudo para dificultar, inclusive, a análise do comportamento tático da equipe, né, pelo Léo Condé. Né? É. Nessas semifinais, amigo, é válido, tudo é válido para confundir o adversário. E o Léo Condé mudou a sua estrutura para tentar se adaptar justamente a um Barcelona que é uma equipe muito forte, que tem um jogo entre linhas muito interessante, que dificultou muito o Vitória na primeira fase. Claro que hoje é uma história completamente diferente. Você lembra muito bem, acompanhou junto com a gente. O Vitória chegou a sair na frente e depois tomou a virada. E vem de novo o rubro-negro com o Mateuzinho, mais uma vez o chute e a bola saindo pela linha de fundo. TVE! Aí no detalhe para você, acompanhando aí o banco de reservas, a gente mostra aí para você o Edevan, o Caio, são opções, hein, para o técnico Betinho, o Jefferson, o Alan Mineiro, o Sani, o Jadson, o Henrique, o Tauan, o Alan Mineiro que eu falei, são algumas das opções, além, é claro, do Dedé, do Jonas Bruno e do Tony. Tem também o Andrei, são todas essas opções para o técnico Betinho utilizar ao longo da partida. Estamos chegando aos 10 minutos desse primeiro tempo. Jogo acontecendo sob esse sol escaldante na cidade de Ilhéus.
O Vitória tomando a iniciativa com Mateuzinho pela esquerda. Tem o PK, boa passagem. Chegou o camisa 14, faz o cruzamento para o meio. Antes da bola chegar ao Rodrigo Andrade, aparece o corte feito pela zaga. É um detalhe para você, o Oswaldo, sendo seguido ali de perto pelo lateral esquerdo, Reginaldo. Temos um jogador do Barcelona sentindo. Esses primeiros 10 minutos de total controle do Vitória. Vitória já gerou algumas situações, chega com muita tranquilidade. O Barcelona não consegue construir no início da sua construção com os zagueiros, não consegue romper as linhas de marcação do Vitória. Interceptação dos passes até agora funcionando pela equipe do Vitória, portanto, é um Vitória que domina as ações nesse início de jogo, apesar de não ter ainda criado uma grande possibilidade. Aí o banco de reservas do Vitória, o Maicon Cleiton é o goleiro, Zapata, Lucas Esteves, Yuri Castilho. Tem também à disposição ali o João Victor, tá aí no detalhe para você. Temos também o Daniel Júnior, que tem entrado e tem brilhado. O Zé Hugo, que é sempre uma opção, sempre levando perigo à defesa adversária. Temos também o Caio Vinícius, o Matheus Gonçalves, que entrou e brilhou bem no Bavi. O Luan e o Raul Cáceres. São essas as opções do Léo Condé no banco de reservas. Mateuzinho vai brilhando ali pela esquerda, chegando. Tentativa de cruzamento, ajeitou com o pé direito, bola levantada, subiu a zaga, afasta. O rebote continua com o Leão. O capitão Zeca coloca essa bola lá na área de novo, chegou ali, tá viva, defesa do Barcelona afasta. Cezinha tentou aproveitar, não conseguiu. Melhor para o Wagner Leonardo, um dos melhores zagueiros da Série B do Brasileirão em 2023. Mateuzinho vai fazendo a movimentação ali na ponta. Dudu chegou em condições, fez o break, tentou escapar da marcação, ganhou um arremesso manual. Estamos chegando aos 12 minutos desse primeiro tempo. E a gente já vê o Mateuzinho caindo aqui pela esquerda, uma posição que ele jogou, inclusive, no último domingo, aí mesmo em Ilhéus. Olha, chegando com perigo, cruzamento, corte feito, zaga ligadíssima, PK, tentativa, Oswaldo na hora do arremate! Não era o Oswaldo que estava ali, ainda assim ele insiste, a tentativa... E o tiro de meta para a equipe do Barcelona, temos substituição. Quem traz a informação é o nosso Juraci Santana. É isso, Walter, alteração aqui na equipe do Barcelona, o 10. O Adrian acabou de sair, entrando no lugar dele, o Tauan, camisa 16. A gente até tinha falado, né, que a gente ia acompanhar o desenrolar os minutos seguintes para saber se o Adrian conseguiria ter condições de continuar, mas infelizmente não. E o Betinho é forçado a fazer uma substituição com 13 minutos do primeiro tempo, Rodrigo. E agora com o Tauan em campo, ao que parece o Tauan vai jogar nesse corredor esquerdo e o Nathan, que ocupava esse corredor esquerdo, vai ocupar o corredor direito. Existe uma mudança aí nos dois pontas do Barcelona, essa inversão com a saída do Adrian. O Adrian é um jogador importante da equipe do Barcelona, titular durante boa parte da campanha na primeira fase, é um desfalque, uma perda importante para a equipe do Barcelona. Vem a equipe do Vitória, bola recuada para o Thiago Passos. Tem dificuldade, olha só o vacilo da defesa, olha o gol! Num vacilo tremendo da defesa do Barcelona, acompanha na repetição. O zagueiro cortou para o lado errado, passe feito. Alejandro estava em condições na hora do arremate. Confira de novo o momento, o vacilo do Bruno Ritter e a chegada do Alejandro, sem chances para o goleiro Thiago Passos. Acompanhe, bom passe feito. Passe feito pelo Rodrigo Andrade, pelo Dudu,
Acompanhe na repetição mais uma vez o vacilo do Bruno Ritter. E o Alejandro não tinha nada a ver com isso. Coloca o Vitória à frente do marcador. De dentro do gol para você acompanhar. O primeiro gol da partida é rubro-negro. 0 para o Barcelona, 1 para o Vitória. Gol merecido da equipe que até agora foi a única que jogou futebol. Vitória joga como se estivesse no Barradão. E é o que nós falávamos antes da bola rolar. Três volantes não necessariamente significa que a equipe se torne defensiva. Pelo contrário, Vitória faz um jogo de imposição, mesmo jogando com três volantes. E um desses volantes estava dentro da área do Barcelona, marcando o volante do Barcelona na saída. E ele vai ao VAR agora. Olha, analisar vamos uma ter aí falta. Revisão no VAR. E a gente vai acompanhar esse momento trazido pelo nosso Rodrigo. É o momento em que o Ricardo vai ter a oportunidade de conversar com Wagner Hillway. A dúvida é se houve uma falta em cima do Bruno Ritter. Eu, sinceramente, não achei falta. Eu acho que o Bruno Ritter, ele vai caindo. Existe um erro técnico do Bruno Ritter, que é um bom jogador, mas ele errou tecnicamente. O arbitragem deve estar analisando esse braço que o Dudu coloca no Bruno Ritter, se é suficiente para provocar uma queda. Na minha opinião, o Bruno Ritter erra. E esse toque aí, ele perdeu o controle da bola. E esse toque aí é interpretativo. Até que ponto esse toque é suficiente para tirar o Bruno Ritter da jogada? Seria o Dudu com a mão direita tocando. Atenção, vamos observar. Ele anulou. Ele anula o gol do Vitória. A torcida do Barcelona fica numa alegria incrível. Mas está aí. Não valeu o gol do Alejandro. O Alejandro vai ali conversar com o árbitro. O Emerson Ricardo explica. O semblante do Léo Condé. 17 minutos do primeiro tempo. Volta até 0-0 no placar. Ele entendeu como falta aquele braço direito que derruba o Bruno Ritter e tira o Bruno Ritter do contato da bola. Apesar de que todos nós também percebemos que o Bruno Ritter erra tecnicamente. A marcação pressão do Vitória consegue interceptar a linha de passe do Barcelona. E o Vitória tem esse gol anulado pelo VAR, o Wagner Hillway, que é um dos árbitros mais experientes do futebol brasileiro. E que está à frente do VAR, o VAR que tem, além do Wagner Hillway, que é do Espírito Santo, mas faz parte do quadro da FIFA, o Ricardo Gustavo e o José Reis. Vem o Barcelona, tentativa do primeiro chute à defesa do goleiro Muriel. TVE, a casa do futebol baiano. É pra frente, é pra gente, governo do estado, Bahia. Mandando um abraço a todos que estão na nossa transmissão acompanhando junto com a gente. O Ricardo Vasconcelos, grande figura, torcedor do Bahia, tá ligado na nossa transmissão, torcendo pro Barcelona. Tem também o Mário Guedes no bairro de São Caetano, o Ed Silva em Riachão de Jacuípe, o Felipe Braga tá em Curitiba acompanhando. Você que tá ligado com a gente, pega esse QR Code que tá na tela, grava um vídeo de onde você estiver, seja aqui na Bahia, fora da Bahia, fora do Brasil, grava esse vídeo e manda pra gente. No intervalo a gente vai mostrar, as crianças têm participado muito e você também pode participar, tá com a sua família? Reuniu toda a galera, tá ali, seus amigos? Grava o vídeo com essa rapaziada e manda pra gente. Faça essa transmissão ainda mais especial com a sua participação. Vem o Barcelona. Bruno Ritter tentou o passe no meio. Wagner Leonardo fez a interceptação. A bola vai fazendo uma transição de pé em pé com muita velocidade. Vem Mateuzinho lá pela esquerda. Ele levanta a cabeça, tenta ver a melhor opção. A preferência foi com o Alejandro. A defesa acabou suportando muito bem e fez o desarme. Insiste Zeca. Deu certo para o capitão rubro-negro. Aciona o Rodrigo Andrade. Bola no meio. Dudu sempre se movimentando. Muito bem. Na tentativa de passe era para o Osvaldo. O arremesso manual favorece a equipe do Barcelona. Mandando um abraço especial para seu Verisvaldo, filho dele, Felipe. A
Família toda está no interior, hein? Na cidade de Ribeira do Amparo, acompanhando a nossa transmissão. O Florencio Dias está na cidade de Guarulhos, em São Paulo. O Maílson, a Cris e a Ana Júlia estão em Jacobina. O Nozinho está em Ilhéus e o Fernando em Campinas e Pirajá. Essa galera boa está acompanhando a nossa transmissão, seja no YouTube, em sinal digital. Todo mundo ligado nas semifinais do Baianão. Olha o Barcelona chegando com perigo. Ramires no meio com Cezinha. Devolução para o Ramires. Foi ao chão. Pênalti! Penalidade máxima apontada pelo árbitro Emerson Ricardo Andrade. Acompanha a repetição. A devolução feita pelo Cezinha. A chegada do Ramires. Eu fiquei com dúvida. Eu fiquei com dúvida, mas você acompanha aí no show de imagens da TV se foi ou não foi. Pênalti e possivelmente cometido ali pelo Wagner Leonardo, que teria atrapalhado o Ramires. Rodrigo Araújo. Vamos aguardar, tem VAR. O primeiro instante eu tive a impressão que o Ramires se jogou. No primeiro momento, eu tive a impressão que o Ramires se jogou, que não houve o toque do Wagner Leonardo e que o Ramires se joga. Não interpretei como pênalti. Agora, vamos aguardar o VAR analisar para que a gente chegue a alguma conclusão. Vamos aguardar agora o posicionamento. Acompanhe na repetição o lance. Então, né? O VAR vai esclarecer tudo. O Emerson Ricardo. O que repete Léo Condé. Ele se jogou. Ele se jogou. Para mim, ele se jogou. Claro que o VAR pode ter uma outra interpretação. Pode entender que foi pênalti. Para mim, o Ramires se joga. Não é um toque suficiente para derrubá-lo. E ele acaba ludibriando a arbitragem. Mas a arbitragem de vídeo está analisando o lance, com certeza. E se for o caso, o Emerson será chamado para analisar o lance, assim como foi no lance anterior. Expectativa do estádio Mário Pessoa em Ilhéus. O Vitória teve um gol anulado. O Barcelona agora tem um pênalti. E você está acompanhando aí nos detalhes a imagem. Olha as mãos do zagueiro Wagner Leonardo ali nas costas do Ramires. As câmeras espalhadas trazem todos os detalhes. Mas o que chama atenção é que o Emerson Ricardo não foi consultar o VAR. Até agora ele não foi acionado pelo VAR. Pelo menos até agora, tem uma carga ali, aí a gente tem que interpretar até que ponto essa carga é suficiente para derrubar o Ramires e para se interpretar como uma penalidade máxima. O VAR não chamou, o Emerson, ao que parece, vai confirmar a marcação da penalidade máxima. Experiente Ramires concorre a um dos golaços do Baianão. Que você, claro, pode votar no site da TVE, tem um QR Code, já a gente coloca para você. Ele é um dos líderes desse elenco importantíssimo nessa campanha do Barcelona. Junto com o Betinho, sendo a voz do Betinho dentro do campo. Trazendo os jogadores para essa semifinal. Sob a responsabilidade dele está a cobrança. Emerson Ricardo conversando. Conversa muito na comunicação interna com os assistentes e com o VAR. Ainda não autorizou a cobrança. Rodrigo, você que é bom de leitura labial aí, o que é que... Esse talento eu não tenho, não. Vamos aguardar. O Wagner Rueia é um dos árbitros mais experientes. O Emerson preparou todo o cenário para a cobrança de pênalti, mas ele ainda está ouvindo, o VAR está analisando e eu tenho a impressão que ele vai na cabine. Ele vai analisar esse lance na cabine, ele será chamado para ser analisado e isso vai acontecer. Vamos acompanhar agora. O VAR já foi decisivo em um dos lances do jogo, anulando o gol do Vitória. Wagner Hillway, assistido pelo Ricardo Gustavo Batista e também pelo Josué Reis, vai acompanhar na tela do VAR a repetição do lance. E agora, no momento, o passe do Cezinha. Tem um toque, mas eu repito, e a gente vai, claro, aguardar a decisão do VAR. Eu não entendi como pênalti. Eu entendi que o Ramires já vinha se jogando e esse toque não é suficiente para, pelo menos na imagem que nós temos, para interpretar como uma penalidade máxima. Eu acho que o pênalti não existiu e vamos aguardar agora a interpretação do Enzo.
Veja que o Wagner Huey pede para retornar a imagem no momento em que aparecem as duas mãos do zagueiro Wagner Leonardo nas costas do Ramírez. Talvez seja esse o ponto de discordância entre o árbitro do VAR e o Emerson Ricardo. Por isso que é importante a revisão do lance. O Wagner Huey chamou o Emerson e os dois estão conversando sobre esse momento aqui, ó. Nessa imagem, a gente percebendo ali o Wagner Leonardo nas costas do Ramírez. Independente das questões de dúvidas ou não, é importantíssimo essa conversa, esse diálogo entre os dois. Anula o pênalti. O árbitro Emerson Ricardo Andrade. O Zeca chega ali para pedir cartão amarelo para o Ramírez. Jogadores do Vitória agora pressionam o árbitro da partida. Comissão também. Pra mim, o jogo é reiniciado, Rodrigo. Para mim, como nós já havíamos falado aqui, antes da decisão do VAR, decisão acertada do VAR, da interpretação do Emerson ao ir ao vídeo, não foi pênalti. Trabalha Ramírez. Passe mais à frente. Devolução com camisa 8 do Barcelona. 26 minutos do primeiro tempo. Tentativa de corta-luz. Mateuzinho ajudando na marcação. Tenta se desvencilhar ali da marcação do Hugo Moura. Bom passe pelo meio. Dudu para Rodrigo Andrade. Vem o Barcelona. Chegou de carrinho, hein? Cartão amarelo pro Dudu. E aí é onde fica a minha dúvida. Um jogador com a qualidade técnica do Dudu não precisa fazer esse tipo de coisa. Ele quase que acerta o tornozelo esquerdo do jogador do Barcelona. Ele acerta a bola, mas também acaba acertando o jogador. Foi uma entrada um tanto quanto imprudente do Dudu. O Dudu tem esse problema, né? Ele toma um número exagerado de cartões. Ele, inclusive, vai ficar de fora do clássico pela Copa do Nordeste. É um jogador que, de fato, tem essa questão. Tecnicamente, é um jogador muito interessante, até com potencial de margem de evolução, porque ainda é muito jovem, mas toma um número exagerado de cartões amarelos. Momento de parada médica, também conhecida como parada técnica, para os jogadores se hidratarem e para os treinadores fazerem os ajustes. TVE, a casa do futebol baiano. Apoio Caixa, tudo o que você precisa tem na Caixa. Vem! E olha a nossa arquibancada extraoficial ali do estádio Mário Pessoa. Essa ladeira é famosíssima, famosíssima. Na final em 2006 não conseguia caber nem pensamento, tanta gente que queria acompanhar o jogo. E você que está chegando agora, está tendo a oportunidade de nos acompanhar, assim como essa galera, essa mulherada linda que está aí na varanda de uma das casas no entorno do estádio. É importante, a gente tem muito orgulho de dizer para você que estamos transmitindo o Campeonato Baiano, mas nós da TVE somos a TV Pública da Bahia. Mas também desde 2016, a Casa do Futebol Baiano, levando sempre belas imagens como essa para você, não apenas na Série A, que é o nosso quarto ano consecutivo de transmissão, mas também a Série B do nosso estadual, o intermunicipal, maior competição amadora do Brasil, o nosso estadual feminino, as meninas brilhando na tela da TVE, além do Sub-20, do Sub-17 e da Copa 2 de Julho. Sempre com transmissão ao vivo pela TV e pelo YouTube. Levamos essa transmissão em sinal digital para mais de 3 milhões de baianos e baianas em todos os 27 territórios de identidade. E estamos fazendo história. É a maior transmissão de um campeonato estadual no Brasil, com a exibição dos 51 jogos dessa competição. E você pode participar com a gente através das nossas redes sociais. Vamos ouvir os treinadores nesse momento em que eles conversam com os jogadores. Luta
toda especial para você que está ligado com a gente na nossa transmissão, hein? Fique muito atento, porque nós precisamos nos unir para combater essa epidemia de dengue. Não deixe a água parada e proteja não apenas a sua família, porque quando você está protegendo sua família, você também está protegendo a família da casa do lado. Vamos macetar o mosquito para não deixar a doença se espalhar. São todos contra a dengue. Um alerta da Secretaria de Saúde e também do governo do estado. Ó, acesse o QR Code que vai pintar na tela, hein? E eu quero que você vote no gol e também na defesa mais bonita dessa primeira fase do Baianão, hein? O Ramires está em campo, é um dos candidatos a gol mais bonito do Baianão. O camisa 8 da equipe do Barcelona. Você pode acessar o QR Code e votar e participar junto com a gente. Recomeça o jogo no estádio Mário Pessoa. O Barcelona segue pressionando Vitória. Ganha um arremesso manual pelo setor direito do campo de ataque. Momento importante para a equipe de Ilhéus. Aí você vê no detalhe o Cezinha, que fez o gol da virada, hein? No primeiro jogo, no primeiro confronto entre as duas equipes. Insistência ali na entrada da grande área. A bola vai caindo aqui pela esquerda. Esse é o camisa 16, Tauan. Recebe o combate ali do Oswaldo. A tentativa do chute de fora da área do Ninho Xavier. A casa do futebol baiano. BYD, a maior do mundo, agora é da Bahia. Mandando um abraço especial para todos que estão ligados na nossa transmissão. Mandando um abraço especial para o Luiz Fernando. Tá mandando um alô ali para o Claudemilson. Galera, ligaram com a gente. Pessoal nas delegacias, acompanhando a nossa transmissão, participando também, interagindo. A Débora tá ligada na nossa transmissão também. Mandando um abraço especial para o pai dela, o José Luiz. Tá ligado também na nossa transmissão. Movimentação da defesa do Vitória. O Vitória com um pouco mais de dificuldade agora para conseguir chegar na grande área de Barcelona. Nos últimos minutos, o Barcelona começou a encaixar um pouquinho mais a marcação, começou a rondar a área, já gerou algumas finalizações. O Vitória, que dominava o jogo e dominou o jogo nos primeiros 25 minutos, agora já não tem mais o domínio que teve, pelo menos na primeira parte desse primeiro tempo. Olha a chegada, Cezinha em condições, arriscou o chute, Muriel! Espetacular a defesa do goleiro do Vitória. Finalização venenosíssima do camisa 9 do Barcelona. Acompanha a repetição, lançamento, estava em condições. Ele chegou, foi ficando sem ângulo, ainda assim com o pé direito, explodiu a bola no peito do goleiro do Vitória. Acompanhe por todos os detalhes no show de imagens da TVE. Escanteio para o Barcelona. Galera ligada na transmissão, a Nara e o Paulinho no Imbuí. O Bebeto Oliveira em Ilhéus, junto com a Carol, com o Enzo, o Mário e o Theo. Todo mundo acompanhando essa cobrança de escanteio do Barcelona. Bola na segunda trave, saiu o Muriel. Deu um tapa na bola e afastou parcialmente o perigo. Cezinha. Ninho Xavier, por elevação, tentou dominar ali o Natan. Ainda assim, Mateuzinho ajudando na marcação. Chega Oswaldo. Reginaldo se antecipa. De novo Ninho. Nosso Juraci Santana trouxe a informação. Betinho apostando muito no Ninho Xavier. Vai trazendo mais estabilidade no meio de campo. A defesa do Vitória afasta parcialmente o perigo. Ganha um arremesso manual, a onça de Ilhéus. É o clássico dos felinos. E você vai acompanhando junto com a gente. Olha a posse de bola, Rodrigo. 62% para a equipe do Vitória, 38% para o Barcelona. É, o Barcelona é uma equipe que, durante todo o campeonato, não é uma equipe de ter muita posse. É uma equipe de atacar muito espaço, de ser muito vertical. Vem o Vitória com o Oswaldo. Vai chegando Alejandro ali na entrada da grande área. Chegou Alejandro, foi ao chão. Melhora a defesa do Barcelona. Se portando muito bem, aliviando o perigo. Falta em cima do Tauan. TVE, a casa do futebol baiano. Bahia Gás, a energia que ajuda a transformar a Bahia. Estão acompanhando a nossa transmissão, Edelmir, que está na cidade de Jacobina. Também Raul e Raulzinho estão na Ribeira. O Dejão e a Deja no Cabula.
Franklin Mota está na cidade de Valente, Vivaldo no Imbuí, professor Kleber Mota, Fábio e Rita da Hora, todos acompanhando a TVE, vendo o Barcelona chegando ali pela intermediária. Manda um abraço especial para o Everton Rios, para o Eduardo Nascimento, para a Bruna, Ellen Nascimento, o Mauro Rios. A chegada da equipe do Vitória, bola sobrando com o Thiago Passos. A informação com o nosso Juracy Santana. Você falou sobre o Ninho Xavier, a confiança do técnico Betinho, um atleta que faz parte de um grupo aí que é da região aqui mesmo, de Ilhéus, Itabuna, dessa região sul, extremo sul do estado. Junto com ele, Thiago Passos, Ramires, são apenas alguns dos atletas, em meio a outros que vêm de clubes até distante de outros estados. Um atleta que conhece bem o futebol baiano, passou por equipes como o Docimel, PFC Cajazeiras, esteve no Jacobinense e Grapiúna no ano passado. Vem o Vitória mais uma vez com perigo. A informação do nosso Juracy Santana, no momento em que Oswaldo tem a posse da bola ali pelo setor direito do campo de ataque. Aciona o Rodrigo Andrade, ele ajeitou com o pé esquerdo, pegou muito embaixo da bola. É tiro de meta para a equipe do Barcelona. TVE, a casa do futebol baiano. Bet Nacional, se tem jogão no Baianão, tem profecia na Bet dos brasileiros. Profetize agora mesmo. Você vai acompanhando com a gente a transmissão do nosso Baianão, estamos nas semifinais. Você já acompanhou ontem a vitória do Bahia em cima do Jequié pelo placar de 1 a 0 na brilhante narração do nosso Rainan Peralva, junto com o nosso Rodrigo Araújo e o nosso Juracy Santana. Quando sai cartão amarelo para o Natan, é o primeiro cartão amarelo da equipe do Barcelona no jogo. Você está acompanhando aí o lance. O outro a ser advertido com cartão amarelo, camisa 21, Dudu, da equipe do Vitória. É, o Barcelona tenta agora ter um pouquinho mais do controle, tentar marcar um pouquinho mais à frente, mas erra muito nas tomadas de decisão do time de Ilhéus. Em todo momento que erra a tomada de decisão, erra o passe, erra a finalização da jogada, gera uma situação de transição para a equipe do Vitória, que também não consegue aproveitar um jogo de muitos erros nessa parte final do primeiro tempo em Ilhéus. Segue acompanhando a nossa transmissão. O Ivo Melo está no bairro de Palmiúdo, em Salvador. O Val, o Raimundo, o Bigu e o Carlinhos estão em Alagoinhas. É turma boa. O Rafael e a Zozô em Laje. Todo mundo acompanhando junto com a gente. O Milton está lá em Serrinha, acompanhando Vitória e Barcelona de Ilhéus. Na localidade Malhada do Alto, acompanhando a nossa transmissão. Essa galera toda participando. E eu quero convocar todo mundo. Vai pintar aí o link do nosso YouTube para você se inscrever. Você ainda não é inscrito, se inscreve. Quero convocar você também para participar da enquete. Está rolando lá no YouTube. Aí você se inscreve, participa da enquete, ativa o sininho e deixa o seu like para a gente fazer com que essa transmissão chegue para o maior número possível de pessoas. E a gente trazer ainda mais gente para curtir esse Baianão. Ainda mais agora que estamos na fase de semifinais. Mandando um abraço especial aos mais de 87 mil torcedores e torcedoras que estão em simultâneo acompanhando a nossa transmissão pelo YouTube, além do sinal digital para mais de 13 milhões de baianos em todos os 27 territórios de identidade. O Vitória vai trabalhando a bola no setor esquerdo. Wagner Leonardo. E aí é aquele detalhe, hein, que o Rodrigo tinha chamado a atenção. A equipe do Barcelona ajustou a marcação, conseguiu. Aquele papo do Betinho no intervalo foi bom, hein, naquela parada médica. Vem Pecá, cruzamento feito, a cabeçada do Rodrigo Andrade foi para fora. TVE, a casa do futebol baiano. Embasa, por você, pela Bahia, pelo futuro. Ah, você acompanhando aí a repetição, a chegada. Acho que o Rodrigo Andrade, quando, na hora que ele foi pular ali, ó, ele cabeçou com consciência, mas a cabeçada acabou, a bola acabou indo pro lado errado. Mais de 15 mil votos na nossa enquete e você pode participar lá na página do YouTube. Rodrigo Araújo junto com a gente na nossa transmissão. É, perdeu uma boa oportunidade o Rodrigo Andrade, né? Um belo cruzamento do PK. As jogadas pela esquerda do Vitória, com o PK, com o Matheusinho se aproximando, com o Dudu também, criando aquelas triangulações ali pelo lado esquerdo, estão funcionando muito bem. O Vitória tem conseguido criar boas situações pelo lado esquerdo de ataque. 39 minutos, aí você vê o número de finalizações, hein, Rodrigo? 3 para a equipe do Barcelona, 6 para a equipe do Vitória. O Barcelona tenta a sua quarta finalização agora, trabalhando pelo setor esquerdo do campo de ataque. Reginaldo
Vai trocando figurinhas por ali. A marcação do Vitória sempre em cima. Tauan. Bom passe à frente para o Cezinha. Ele é perigoso. Tentou o chute. Na hora do arremate foi travado. Dudu faz a proteção. Gira na boa. E vai saindo pelo meio. Um jogador muito querido pela torcida. William Oliveira. Alejandro. Ele tenta ver a melhor opção. Prefere no meio. A bola vai passando ali por todos e chegando nos pés de Mateuzinho. Ele é sempre perigoso. Escapou da marcação. Arriscou uma bomba para fora. Que bonito chute do Mateuzinho. Mas um pecado acabou indo para fora. Acompanhe na repetição no show de imagens da TVE. A finalização do camisa 10 do Vitória levando perigo ao gol do Thiago Passos. TVE, a casa do futebol baiano. E NET, é do seu jeito. Assine já 0800-000-9700.net.com.br. No momento que o Dudu está pedindo ali atendimento médico, hein? Torcida do Vitória olha com preocupação. Menos o nosso torcedor ali, que está ali na janela do quarto da casa dele, acompanhando a transmissão, no conforto. Aí, se ele quiser, ele pode ligar ali na TVE, porque ele vai ter ali as imagens complementares, a visão que ele tem, que ali ele está de camarote. Está de camarote, é muito bom. Mandando um abraço especial para o Edilson Silva em Poções, a Lidiane, o Vanderlei em Valéria. E o nosso Juraci Santana traz as informações. Com esse cenário parcial, uma marca vai sendo mantida, que é a de o Barcelona não perder aqui no Mário Pessoa em seus domínios. Neste ano foram 4 jogos em casa, 3 vitórias e um empate, aquele empate contra a equipe da Juazeirense, né? Logo na primeira rodada. Isso sem contar a partida contra o Itabuna, que também foi aqui no Mário Pessoa, só que com mando de campo do Itabuna, do Dragão do Sul. São, portanto, 5 jogos sem perder, mas esse agora, então uma marca vai sendo mantida. E esse fator casa é determinante e explica a boa campanha que o Barcelona faz nesse campeonato baiano. Vem conseguindo bons resultados em casa e o Betinho, toda a comissão técnica, sabe que muito da classificação para uma possível final inédita do Barcelona diante do Vitória passa por um resultado positivo no jogo de hoje, jogando no Mário Pessoa. É claro que a decisão é nos 180 minutos, mas jogando em casa o Barcelona precisa construir uma vantagem mínima, até porque o Vitória é muito forte no Barradão, não perde algum tempo com o apoio do seu torcedor. É mais complicado conseguir o resultado. Mandando um abraço especial para Fábio Tonelado, Samê e o Cláudio, que estão em Cajazeiras, ligados com a gente. Ariadne, que está com a família, veio da Europa, está lá em... Jesus, esqueci o local, é no litoral norte, é próximo ali de Mata de São João, ali próximo Praia do Forte, tá em Guarajuba, pronto, agora lembrei. Pessoal acompanhando a nossa transmissão, o Floresvaldo Barbosa no Colina Azul, o Irene e o Guilherme Mussurunga 2, o Sacramento tá na Fazenda Grande do Retiro, o Josué Costa em Vilas do Abrantes, todo mundo vendo o Barcelona chegando com o Tauan. Tentativa ali pelo meio, tinha muita gente do Vitória, ficou difícil pro camisa 16 do Barcelona. Tentativa de resposta do Vitória, perigosa sempre com Oswaldo caindo pela direita. Ele vai partir para cima da marcação, conseguiu o passe feito, antecipação do Bruno Ritter. Rodrigo Andrade. O Vitória recomeça sua jogada de ataque com o PK. O time do Barcelona volta todo para o campo de defesa. Você vê que o primeiro homem da marcação ali é o Cezinha. O Ramires vai também, vai para Leonardo, deixou ali a defesa, a tentativa do passe foi muito inteligente, era para o Mateuzinho, mas ele não conseguiu capturar a bola ali em condições, a bola espirrou. Mandando um abraço especial para a galera que está ligado com a gente no Boteco Havre, lá na Joana Angélica, em Salvador. Walter. Pessoal acompanhando também a Marisol Adorno, em Curitiba, e o pai Deca, seu Mário Adorno, está em Salvador. São torcedores de Vitória acompanhando a nossa transmissão. Diga, Juraci. Técnico Betinho costuma ser bastante calmo aqui à beira do gramado em todos os jogos que eu tive por aqui, muito calmo. Pela primeira vez eu percebi muito irritado com a transição lenta do Barcelona. Já estamos chegando aos 44 minutos, Juraci. Por isso, essa preocupação do Betinho. Treinador que esteve na Série B do ano passado, do Baianão, treinando a equipe da Unirb. A Unirb que tentou até o último instante a classificação, não conseguiu
com uma goleada histórica na última rodada, mas não foi o suficiente para seguir para a próxima fase, para a fase seguinte, as semifinais da Série B. Aí no detalhe para você, você vê o comportamento dos dois treinadores. O Léo Condé mais combativo, mais em cima, o Betinho mais observador. E o Vitória vem. Tentativa com o Camutanga, desarme feito. Passe mais à frente, vai trabalhando o Ninho Xavier. Esse detalhe para você, o zagueiro Jax. Bruno Ritter. Ramires se apresenta, mais experiente desse elenco, trabalhando a bola ali no meio. E eu acabei atropelando o nosso Rodrigo Araújo, ele ia trazer uma informação importante. Diga, Rodrigo. Não, o Betinho faz... O Betinho tem bons trabalhos no futebol sergipano, mas o do Barcelona, independentemente do que vai acontecer nessas semifinais, nos dois jogos contra o Vitória, já é um dos principais trabalhos da carreira do Betinho. É isso mesmo, Juraci? 10 minutos. Teremos 10 minutos de acréscimo. Muito bem. Para alegria dos mais de 90 mil... Até me assustei, mas é isso mesmo. Eu também me assustei, amigo. Por isso que perguntei para você. Para alegria dos mais de 90 mil torcedores e torcedoras que estão em simultâneo na nossa página no YouTube. Eu quero convocar a galera para a gente bater uma meta aí nesse jogo. Vamos chegar à marca de 545 mil inscritos. Conto com você, se inscreve. Se ainda não se inscreveu, vai lá e se inscreve. Se você está acompanhando a nossa transmissão pelo sinal digital, que bacana, que legal ter você com a gente. Também aproveita, acesse o YouTube rapidinho ali da TVE, se inscreve no nosso canal, ativa o sininho e deixa o seu like para a gente fazer esse baianão chegar ao maior número possível de pessoas. Vem o Vitória, chegando com perigo. Alejandro, pelo meio, Dudu tentou fazer a fila, Osvaldo na hora do arremate. É a segunda, hein? É o segundo momento do jogo em que o Osvaldo não está no Osvaldo. Porque se o Osvaldo estivesse no Osvaldo, teria sido um chute perigoso pro gol. Furou, né? Mais uma vez. Aconteceu alguma coisa. O espírito do Osvaldo saiu dele na hora do arremate, por isso que ele não conseguiu finalizar. Não tem outra explicação. Aí seria mais uma boa situação que o Osvaldo poderia ter finalizado. O jogo nessa reta final perdeu um pouquinho da intensidade dos primeiros minutos. O Barcelona também, nessa parte final do primeiro tempo, equilibrou o jogo, encaixou melhor a marcação, já conseguiu rondar a área do Vitória. Teve uma grande situação com o Cezinha, mas o Vitória continua tendo boas alternativas para chegar à frente, principalmente pelo lado esquerdo, com a boa participação, mais uma vez, do PK, dando bastante profundidade pelo lado esquerdo. Mais uma vez, arremesso manual para a equipe do Vitória, já cobrado com o Mateuzinho. Ele tenta passar por ali. Olha o número de faltas anotadas aqui, cometidas pelas duas equipes. 6 faltas para a equipe do Vitória, 5 para a equipe do Barcelona. 47 minutos. Vem Mateuzinho na cobrança da falta. Indicação do Emerson Ricardo, onde deve ficar ali o jogador. É o Tauan que vai se posicionar. Thiago Passos, experiente, goleiro. Ultra competente, já posicionou ali o camisa 16. Vem sendo peça decisiva nessa campanha belíssima do Barcelona. Houve um desvio de cabeça, o Thiago Passos só acompanha e fica com um tiro de meta. Aliás, não, houve um desvio, a indicação da arbitragem é de escanteio para o Vitória. Escanteio para o Leão da Barra, enfrentando a onça de Léus. Movimentação dos jogadores ali na pequena área. O Thiago Passos vai conversando com os jogadores do setor defensivo. De dentro do gol, você percebe ali o Bruno Ritter caçando o Wagner Leonardo. 2 jogadores ali próximo do goleiro. Ele levanta os braços. O Emerson Ricardo acompanhando. Cobrança feita. Zeca colocou essa bola lá na grande área. Subiu o zagueiro Jax e afasta parcialmente o perigo. Rebote é com o Dudu. Vem o Vitória de novo, bola levantada na área, houve um desvio parcial. O Mateuzinho percebeu que foi do jogador do Barcelona, fica com o escanteio. Vem o Vitória, Mateuzinho, a meia altura. A tentativa do Rodrigo Andrade, o Barcelona afasta o perigo. Cezinha. Zeca foi melhor ali na cobertura. Osvaldo. Esse é PK. São jogadores que não costumam estar nesse setor do campo, mas na cobrança de escanteio, você sabe, né? Há aquele revezamento. Os zagueiros vão ali para a grande área e essa turma fica ali na cobertura. Mateuzinho fazendo fila na defesa. Mas acabou cometendo falta de ataque. TVE, a casa do futebol baiano.
Anuncie nos postos Saque, sacadamidiadigital.com.br ou 71-3116-7461. E aí, falta o Vitória variar um pouquinho a construção das suas jogadas. O time está muito pelo lado esquerdo, o lado direito não foi muito usado nesse primeiro tempo. Falta um pouquinho mais de variação. Usar o lado esquerdo também, que é muito forte com o PK, com o Dudu, mas também o lado direito. O lado direito com o Zeca, dando um pouquinho mais de profundidade por esse setor. O Oswaldo está caindo por aqui também, mas o Vitória está muito pelo lado esquerdo apenas e muitas vezes fica um time muito, muito previsível. Tem um arremesso manual, a equipe do Barcelona. Estamos chegando aos 50 minutos desse primeiro tempo. É isso mesmo, são 10 minutos de acréscimo. Vamos até 55. Tempo suficiente para o Barcelona e para o Vitória ainda criarem algumas oportunidades. Ramírez vai fazendo essa bola girar. Ela chega já ali no setor direito. Se apresenta Natan. Tio do Barcelona vai trocando figurinhas. Olha que passe para o Ramírez de cabeça, ainda assim está viva. A bola bateu ali numa parte estranha do jogador do Vitória, mas segue sob o domínio do Barcelona. Reginaldo. Tauan, bola levantada na área. Corte feito pelo Wagner Leonardo. A bola vai voltar aqui com o goleiro Thiago Passos. Oportunidade para... Agora sim, ó. Olha, atenção... Nesse momento, ficou a impressão que teria batido no braço, mas na verdade foi na coxa direita do Camutanga. 51 minutos. O Vitória todo recuado no campo de defesa. Vem o Barcelona. Tentativa do lançamento ali do Wesley. Bruno Ritter. Lá na ponta chega Hugo Moura com liberdade. No capricho, cruzamento direto para as mãos do Muriel. Dá tempo, hein? E eu quero destacar aqui um programa muito importante que a TVE sempre leva todas as terças-feiras às 19h. É o Giro Nordeste, que entrevista personalidades nordestinas e nacionais com a participação de jornalistas das emissoras públicas de TV e rádio da nossa região Nordeste. O Giro Nordeste é toda terça-feira às 19h com a apresentação do nosso Juraci Santana. Aliás, Juraci, que Giro Nordeste espetacular nessa última terça-feira. É aquela para-atleta que trouxe informações importantes. Teve um momento especial que ela destacou quanto a mãe dela foi importante para ter se tornado um atleta olímpica. E que orgulho para a gente ter visto esse relato de uma vencedora, de uma campeã, conduzido por você no Giro Nordeste. Lembra para a gente, Juraci, o nome da entrevistada? Sim, Walter, de fato foi um excepcional programa. A Amanda foi a nossa entrevistada paralímpica, medalhista, participou de diversas competições no Brasil, no exterior, e em breve vai participar de outras competições e a gente espera que traga mais medalhas aqui pra gente. Você acompanha essa entrevista no YouTube da TVE. Vai pintar o link aí na tela para você. Você que está acompanhando a nossa transmissão, quando você se inscreve na nossa página no YouTube, além do Baianão, você tem acesso a toda a programação da TVE. E tem a oportunidade de curtir programas especiais como o Giro Nordeste. Olha a chegada do Vitória. Bola levantada na área. Defesa do Barcelona se comporta muito bem nesse momento do jogo. Cezinha. Com ele vai a esperança do torcedor do Barcelona, que lota as dependências do estádio Mário Pessoa em Ilhéus. Tentativa de passe era para o Tauan. Não deu certo. Natan. Boa passagem, bom passe para o Cezinha. Marcação em cima. Acabou cometendo falta em cima do William Oliveira. Vamos caminhando para os 54 minutos. Ainda dá tempo para o Vitória trabalhar essa bola. Mateuzinho, um dos melhores em campo nesse primeiro tempo. Fazendo a movimentação ali com o PK. Dudu. Tentou passar por entre dois. Ficou difícil. Aí o zagueiro Wesley tranquiliza e toca ali mais na frente com o Natan.
Ele estava tentando puxar o contra-ataque, teve que fazer o break. A torcida incentiva, Walter. Empurra. E o nosso Juracy Santana traz a informação. Só uma informação, um adendo aqui à informação. A Raíssa Machado, nossa atleta paralímpica, é baiana, Ibipeba, interior da Bahia, região ali perto de Irecê. Um orgulho pra gente. Com certeza, Juracy. E o programa está disponível na nossa página no YouTube, onde eu mando um abraço especial para os mais de 92 mil torcedores e torcedoras que estão em simultâneo acompanhando a nossa transmissão. Se você que está aí na nossa página no YouTube ainda não se inscreveu, se inscreve e participa junto com a gente. Quando aponta o centro do campo, o árbitro Emerson Ricardo Andrade. Fim do primeiro tempo em Neos. 0 para o Barcelona, 0 para o Vitória. Mas não faltou, foi emoção nessa primeira etapa. De um lado, um gol que foi anulado pela arbitragem, pela revisão do VAR. Do outro, um pênalti que o Barcelona teve a favor, que também foi anulado pelo VAR. A gente vai falar um pouco mais sobre isso no intervalo. Jogadores vão deixando o gramado e o nosso Juracy Santana está com alguns dos personagens desse jogo. Pois é, Walter, estou aqui com o Alejandro. Começo de partida, vocês dominando as ações, apesar de falta de clareza, né, de chegar ao gol. A partir aí da metade, da parada, as coisas meio que mudaram um pouco. O Barcelona conseguiu se encontrar. O que foi que aconteceu, a avaliação que você faz desse primeiro tempo? Boa tarde. Eu acho que você foi bem nas palavras. No começo do jogo, a gente impôs aquilo que foi pedido. Até criamos chance, fizemos gol, mas o juiz anulou. Eu acho que depois... Não só a gente, como o time deles abaixaram, deixaram tanto a gente ou tanto eles. A gente deixou tanto eles e eles a gente jogar um pouco, acho por conta do calor. Mas isso não é desculpa. Acho que agora a gente tem que descansar ali e voltar para o segundo tempo, como a gente começou o primeiro, pressionando para a gente sair daqui com a vitória, para levar para casa. Então, muito obrigado. De imediato, puxa aqui o Cezinha para conversar conosco. Cezinha, vocês... Parecia um pouco desligado no começo, foi difícil encontrar, depois da parada, o técnico conseguiu passar algumas orientações, acertar principalmente a marcação. Qual a avaliação que você faz e para mudar, melhorar para o segundo tempo? Acho que a gente realmente entrou um pouco desligado ali no início do jogo. Conseguimos voltar para a partida, né? Fizemos depois da parada técnica ali, um bom jogo. Acho que faltou um pouco de ser mais agressivo. Ver agora que o professor tem a passar para nós ali, para que a gente possa voltar com essa agressividade que faltou no primeiro tempo, para que a gente possa vencer o jogo aqui. Obrigado. Walter. Valeu então, Juracy. Com essas imagens, a gente vai para o intervalo e volta para analisar melhor como foi esse primeiro tempo de Barcelona 0, Vitória também 0. É o primeiro confronto entre as duas equipes, válido pelas semifinais do Baianão. Fique ligado que a gente traz um show de cobertura para você no intervalo, aqui na TVE, a Casa do Futebol Baiano. Apaixonado por música, sabe? O forró é muito mais do que o forró. Foi dele que nasceram o xaxado e o baião. Depois veio o shot. Forró eletrônico. Até chegar na pisadinha de hoje. Quer ouvir o som que você ama, onde e quando quiser? Baixe o novo app Educador FM 107.5. É moderno, é inovador, é para apaixonados por música. Thank you.
Todos na torcida pelo Baianão 2024. Todos os jogos só aqui na TVE. Vem cá, quer andar sempre atualizado sobre o que acontece na Bahia? Então vem comigo para o TVE Revista, com notícias... Da expectativa de atender somente em Salvador 1 milhão e 200 mil pessoas... Serviços... Em toda a Bahia, nos 417 municípios... Um grupo de voluntários estará à disposição... Cultura, lazer e muito mais... Do jeito que seu nego gosta... Sempre de segunda a sexta-feira, ao meio-dia. TVE, é sua, é da Bahia. Notícias bem apuradas, reportagens especiais. Estamos aqui para manter você atualizado sobre os principais fatos que acontecem na Bahia. Expectativa de atender mais de 20 mil pessoas. Somente em Salvador, 1 milhão e 200 mil pessoas estão com as contas em atraso. Eu sou o Jonathan Gabriel e este é o noticiário que você não vai querer perder. TVE Notícias, de segunda a sexta-feira, sempre às 6h30 da noite. A gente espera você. Para começar a semana com uma dose de adrenalina. O TVE Esporte traz as últimas notícias, resultados, entrevistas e histórias inspiradoras. Acompanhe o TVE Esporte e mergulhe no universo apaixonante dos atletas baianos e competições que marcam época. A gente vai saber daqui a pouco aqui dentro do TVE Esporte qual que é a expectativa do torcedor do Bahia. Tudo isso e muito mais. Você confere no TVE Esporte. Toda segunda, às 7 da noite, na TV e nas redes sociais. Vem com a gente. A TVE é sua, é da Bahia. Quem é apaixonado por música sabe, o samba nasceu na Bahia e é muito mais do que samba. Do samba de roda veio o Partido Alto, o samba reggae, o pagode romântico, até chegar ao trap. Quer ouvir esse ritmo que você ama, onde e quando quiser? Baixe o novo app Educador FM 107.5. É moderno, é inovador, é para apaixonados por música. Cidade, artística e cultural é no Bem Bahia. Cultura popular. Música. Onda. Sou a sereia que dança destemida e ara. Teatro, literatura, cinema, dança. É o bonde da cultura descobrindo o que tem de melhor na nossa Bahia. Venha com a gente. O nosso encontro, você já sabe, toda quinta-feira. Agora, em novo horário, 7h30 da noite. Até lá.
você que curte as emoções do futebol, intervalo de jogo no estádio Mário Pessoa, em Ilhéus, uma das mais belas cidades da Bahia, ali às margens do Oceano Atlântico. Se você ainda não teve a oportunidade de conhecer, conheça. Por enquanto, empate sem gols entre Barcelona e Vitória nesse primeiro confronto das semifinais do nosso estadual. Vamos para as estatísticas, para entender melhor como foi essa dinâmica desse primeiro tempo na tela para você. Posse de bola, a gente chegou a falar que no primeiro tempo o Vitória estava com mais posse de bola, o Barcelona acabou nos minutos finais passando a ter esse domínio, 60% contra 40% do Vitória. 3 finalizações para o Barcelona, 7 para a equipe rubro-negra, 7 faltas para cada lado, 3 cartões amarelos para a Onça de Ilhéus, 1 para o Leão da Barra e 1 escanteio para o time do Barcelona e 4 para a equipe rubro-negra. E com esses números, a gente vai conseguir entender melhor os lances, né, que marcaram esse primeiro tempo, que por enquanto, Barcelona 0, Vitória também 0. Vamos acompanhar. Como eu falava, né, Rodrigo, no primeiro momento o domínio foi do Vitória e aí depois o Barcelona conseguiu equilibrar. É, até os primeiros 25 a 30 minutos o Vitória foi muito superior. O Barcelona não conseguia chegar ao último terço do campo, o Vitória conseguia interceptar bem a progressão do Barcelona ao ataque. Teve esse lance na anulação do VAR, o árbitro interpretou que o toque foi uma falta. Eu não tive essa impressão, o lance do pênalti, um jogo de muitas polêmicas, pênalti na minha visão bem anulado, não foi pênalti, o Ramírez se joga, esse toque também não foi suficiente para a marcação da penalidade máxima. A partir dos 30 minutos, o Barcelona equilibrou as ações, coincidentemente a partir justamente das orientações do Betinho na parada técnica. O jogo também baixou bastante de intensidade, o Vitória criou muitas situações pelo lado esquerdo com o PK, faltou um pouquinho mais de variação do Vitória, também usar o lado direito com o Zeca, com o próprio Oswaldo, com o Rodrigo Andrade aparecendo mais. E, em linhas gerais, foi uma Vitória mais organizada durante boa parte do primeiro tempo, que conseguiu chegar com um perigo maior durante a primeira etapa, um Barcelona que melhorou na segunda parte do primeiro tempo, mas não o suficiente para vencer a partida nesse primeiro tempo. É um 0-0 que reflete bem, né, essa questão até do próprio equilíbrio, porque em alguns momentos do primeiro tempo a gente via, enquanto Vitória tinha a posse da bola, todo o time do Barcelona recuado, ou seja, os dois times querendo dar o mínimo de espaço possível para os adversários. Eu diria até que, em linhas gerais, o Vitória esteve mais próximo de vencer esse primeiro tempo do que o Barcelona. O Vitória foi mais organizado nessa primeira etapa. Na segunda parte desse primeiro tempo, o Barcelona conseguiu equilibrar. A posse de bola indica isso, houve de fato uma inversão, o Vitória baixou um pouquinho as suas linhas e buscou a transição. No entanto, o Barcelona errou muito o passe, errou muito a tomar a decisão e a cada erro oferecia a transição ao Vitória. O Vitória poderia também ter tomado uma decisão melhor e poderia ter concluído melhor as jogadas. Vamos conferir a torcida de casa que está assistindo pelo sinal digital da TVE em toda a Bahia e que participou mandando vídeo para a gente. Vamos lá. Hoje não tem pra ninguém, o Vitória vai ganhar. A TVE, a melhor transmissão. Vamos! Estou aqui na cidade de Alghero, sul da Itália, curtindo essa bela transmissão da TVE Bahia. Bora, bora Barcelona pra cima desse Vitória aí, viu? Vamos ganhar. Bora Barcelona, que é Gilmar da Ilha de Veracruz. Vamos dar 2-0 aí, Barcelona. Vamos dar 2-0 no Vitória. Mesmo sendo torcedor do Atlético, vou torcendo pro Barcelona. Bora, Barcelona! Fala, TVE. Estou assistindo o jogo de Barcelona, de Leões e Vitória. Sou torcedor do GQE e estou torcendo pro Barcelona de Leões. Bora! Marcos e Sueli. Junto, ligado na TVE, acompanhando o jogo do Barcelona e Vitória. Torcendo pro nosso Barça e comendo essa maravilhosa feijoada. Eu tô aqui na TVE, Rafael Jambeiro, eu e meu pai, Rihanna e Zé Carlos, assistindo TVE, o Vitória e o Barcelona. Eu sou a Loira, tenho 8 anos, moro em São Caetano do Sul, São Paulo, e esse é meu irmão Murilo, tem 4 anos, e a gente tá assistindo eu na TVE, a casa de Palaiano. As crianças, como sempre, brilhando na nossa transmissão. Feijoada boa, é?
essa, hein? Bateu a fome com essa belíssima imagem. A gente também vai conferir os melhores momentos. É, a gente viu o torcedor do Jequié, na cidade de Jequié, acompanhando a transmissão. E ontem você viu, com a narração vibrante do nosso Rainan Peralva, os melhores. A gente acompanhou, né, o jogo entre Jequié e Bahia, partida de ontem que abriu as semifinais do Baianão. E o Jequié tomou muitas iniciativas, teve grandes oportunidades para fazer o gol, mas acabou não conseguindo traduzir isso. O Bahia conseguiu segurar bem essa pressão e foi trabalhando a bola, teve o segundo tempo todo a favor. É, o Jequié foi mais organizado até no primeiro tempo, teve as melhores situações e um jogo no primeiro tempo muito truncado, mas na segunda etapa o domínio foi amplo, total do Bahia. Essa é uma oportunidade do Alex, que o Adriel faz uma boa defesa, inclusive uma boa partida do Adriel, se recuperando depois de muitas críticas após o Bavi, onde ele não teve uma boa atuação. Teve essa oportunidade ainda no primeiro tempo do Rafael Ratão, de poucas situações claras na primeira etapa. No segundo tempo, o Rogério Ceni colocou em campo os seus principais jogadores, Caio Alexandre, Everaldo, Jean Lucas, e o Bahia cresceu no jogo, o Bahia dominou completamente as ações, o Jequié não teve mais a opção do contra-ataque, o Juba perdeu essa boa oportunidade ainda no primeiro tempo, e no segundo tempo o Bahia vai dominar as ações. O gol só vai sair no final, com a cabeçada do David Duarte, essa para uma boa defesa do goleiro Marcos. O Tarciano também entrou e no finalzinho do jogo, antes do gol, vai perder uma boa oportunidade para uma boa defesa do goleiro do Jequié. E o Bahia foi, de fato, criando volume, criando situações e mereceu o resultado. E com esse resultado, Walter, o Bahia garantiu a vaga na Copa do Brasil de 2025. Está acompanhando aí os lances do jogo. O momento em que o Jequié pressiona no segundo tempo, mas sem a mesma efetividade que a gente viu na primeira etapa. Uma das poucas chegadas na segunda etapa com o Kainan, né? E aí o gol, assistência do Luciano Juba, que fez uma excelente partida, e o gol do David Duarte de cabeça, sem chance para o goleiro Marcos. Anteriormente a esse lance, o Tarciano havia perdido uma boa oportunidade, portanto o Bahia vence e consegue uma vantagem importante para o jogo de volta. Bom, jogadores do Vitória e do Barcelona já estão de volta ao gramado do estádio Mário Pessoa, em Ilhéus, onde a gente vai acompanhar esse segundo tempo de, por enquanto, 0 para a equipe do Barcelona, 0 para a equipe do Vitória. Apita o árbitro Emerson Ricardo Andrade. Apelou, já está rolando pelo gramado do estádio Mário Pessoa, na cidade de Ilhéus, no sul da Bahia. E vamos para o segundo tempo, que por enquanto 0 a 0 entre as duas equipes. E eu pergunto de cara ao nosso repórter Juraci Santana, alguma alteração no Barcelona ou no Vitória? Tudo igual nas duas equipes, Walter. Lembrando que o Barcelona precisou fazer uma alteração por questões médicas no primeiro tempo, a saída do Adrian para a entrada do camisa 16, Tauan. Essa falta de alterações no intervalo indica que os treinadores gostaram, né? Ou pelo menos querem dar mais uma oportunidade para os 11 que começaram o jogo. Bola levantada na área. Zaga faz o corte. Mateuzinho ali tentou, não conseguiu. Cruzamento feito pelo Hugo Moura. Zeca. Pelo menos pelos primeiros 15 minutos. Os treinadores apostando nessas equipes que terminaram a primeira etapa, Rodrigo. É, o Vitória fez um bom primeiro tempo, não. Não vejo necessidade de fato de mudança. E o Barcelona melhorou nos últimos 15 a 20 minutos do primeiro tempo. É uma questão de ajuste mesmo, de organização melhor, de postura. E o Betinho acredita que pode resolver isso na conversa. Mandando um abraço especial ao público que está acompanhando a gente na nossa transmissão. O Gerson Santos está em Feira de Santana. O nosso colega, jornalista Luciano Barreto, está acompanhando a nossa transmissão aqui na TVE. Mandando um abraço aos conterrâneos de Jequié e Avisa. Estão esperando o Vitória na final. Calma que ainda tem o jogo de volta, hein? Calma que ainda tem o jogo de volta. Bahia e Jequié na Fonte Nova. Galera ligada também na nossa transmissão. Tem o Edu Castro em Embupe, o Paulo Corrente do Engenho Velho de Brotas, o Aguinaldo Melo em Dom Macedo Costa, o Gerson Santos em Feira de Santana e o Josué Costa em Vila de Abrantes. A galera participando da nossa transmissão. Falta que favorece a equipe do Barcelona.
Mandando um abraço especial para seu Amarelinho, pai de Magalhães, que está em Cajazeiras 11. E também mandando um alô para Nice. Olha a chegada do Barcelona, tentativa, o chute do Natan. Botou muita força na bola, ela acabou voando ali. Foi para muito longe do gol do Muriel. Veja a movimentação do Betinho, mais ativo nesse segundo tempo. A gente viu na primeira etapa ele mais contemplativo, olhando ali com muita paciência, como se fosse um monge budista, acompanhando o desempenho da equipe do Barcelona, mas participava sempre quando ele viu um momento de interagir com a equipe. Tentativa do Vitória pelos setores direito do campo de ataque. Esse é o goleiro Thiago Passos e a informação com o nosso Juracy Santana. Nós temos em campo as duas melhores defesas da competição, né? Tomaram apenas 5 gols as duas equipes, bastante consistente as duas equipes. Só que quando a gente inverte e vai para a situação do ataque, nós temos situações opostas. O Vitória é o terceiro melhor ataque da competição, atrás de Bahia e Bahia de Feira. Já o Barcelona tem o pior ataque, juntamente com o Barcelona, que marcou apenas 7 gols em todo o campeonato, apesar de ter avançado, né? De ter vencido as partidas, a maior parte das partidas aqui no Mário Pessoa, não tem um ataque tão poderoso, balançou um pouco as redes dos adversários. Jogadores do Barcelona estão ali protestando contra o árbitro, reclamando ali com o árbitro Emerson Ricardo. Eles estão reclamando porque o Dudu, que já tem cartão amarelo, foi o Dudu, né? O Dudu, que já tem cartão amarelo, fez uma falta. E eles entendiam que era para cartão amarelo, por consequência, o vermelho. De fato, o Dudu correu risco agora. A gente segue acompanhando as emoções das semifinais. Você viu junto com a gente a vitória do Bahia em cima da equipe do Jequié no primeiro jogo, jogo de ida no Valdomiro Borges, lá na Cidade de Sol. O jogo de volta é na Fonte Nova. Barcelona e Vitória vão se enfrentando também. É o primeiro duelo entre as duas equipes, que vale vaga na decisão do estadual. E você vai acompanhando com a gente em sinal digital para mais de 13 milhões de baianos em todos os 27 territórios de identidade e também através do nosso YouTube. Está aí na tela. Eu quero mandar um abraço especial para todos que estão nos acompanhando. Essa transmissão com mais de 79 mil pessoas em simultâneo em vários cantos do mundo. Quero convocar todo mundo, hein? Bora se inscrever, hein? Já estamos com 544 mil inscritos. Bora bater a meta de 545 mil. Conto com você. Tentativa do Ramírez. Se você ainda não se inscreveu na nossa página no YouTube, se inscreve. Lançamento tá valendo, hein? Alejandro, ele contra o zagueiro. Tenta escapar da marcação. Ali, quem tá em cima dele é o Jax. Alejandro, já não tá valendo mais nada. A indicação ali do assistente, segundo assistente, o Edevan Pereira, anulando a jogada de ataque do Vitória. Olha a equipe do Vitória, tentativa mais uma vez com o Alejandro, não conseguiu, a bola sobra com o goleiro Thiago Passos. Aí você está acompanhando a repetição, o momento que o Alejandro foi ali para o lance, ele já não estava valendo mais nada. Vamos caminhando para 7 minutos. Bola mais à frente. Tentativa de lançamento. Camutanga se antecipa com inteligência e cede ali a bola para o goleiro Muriel recomeçar o jogo. Você fica sempre bem informado aqui na TVE. De segunda a sexta-feira, nós temos nosso Raoni Oliveira brilhando na tela com o nosso TVE Revista, sempre ao meio-dia.
Aí no final do dia, às 18h30 da noite, nosso Jonathan Gabriel traz o resumo do que foi destaque na Bahia no TVE Notícias. E toda segunda-feira a gente tem um compromisso. Eu, você, Rainan Peralva e a nossa Juliana Lisboa com o TVE Esporte. Alejandro dominou, foi ao chão. Quatro, manda o lance seguir. Rebote continua com Vitória. Tentativa do Oswaldo. A bola vai para fora. TVE, a casa do futebol baiano. Embasa por você, pela Bahia, pelo futuro. Se acompanha na repetição, o lance. O árbitro ali faz um gesto com os braços, mandando o lance seguir. O Alejandro sente ali o tornozelo direito. E aí a torcida do Barcelona fazendo aquela festa nas arquibancadas do Mário Pessoa em Ilhéus. Mandando um abraço especial para o Fernando Rocha, está na cidade de Salbara, o Edson Florentino em Paripe, ao Raimundo Pinto e ao Neinho. O Neinho está na fazenda Saco do Capim. Os dois estão na cidade de Irará, acompanhando a nossa transmissão. Mandando um abraço especial também para o Roberto Lima, que está na cidade de Aramari. E o Emerson Salles está em Vila de Abrantes. Todo mundo ligado com a gente. Ele agora vai analisar um possível pênalti. De fato, houve um toque do zagueiro do Barcelona. A imagem vai mostrar agora. Um possível pênalti para o Vitória. O zagueiro do Barcelona toca nesse momento. O Alejandro se joga depois, mas tem um toque. Inclusive o Alejandro fica sentindo, vamos ver a decisão do VAR. Jogador do Vitória de Zago, o contato é difícil, gente, vai. Beleza, vai. Solta. Nada. Pra mim, nada. Encosta a sola com o tornozelo e ele cai. Não é suficiente mais uma vez na outra câmera. Na outra. Aí. Pode soltar. Pode soltar. A sola do pé toca no tornozelo, mas não é suficiente. Aí, ó. Segue. Tiro de meta. A decisão do jogo é tiro de meta, Renan. Foi ótimo, porque a gente conseguiu ouvir. E o Emerson, é claro, ele enxerga o toque, mas ele interpreta que o toque do zagueiro do Barcelona não é suficiente para ser interpretado como pênalti. Foi essa a interpretação do Emerson. E ele fala para os jogadores, vamos jogar, vamos jogar. O Léo Pondé deu aquele sorriso amarelo, tipo assim, é. 10 minutos do segundo tempo, segue o 0-0 em Ilhéus. Tem enquete rolando na nossa página no YouTube. Mandando um abraço especial aos mais de 86 mil pessoas que estão em simultâneo. Na sua opinião, quem fará a final do Baianão 2024? Tem quatro opções lá para você votar e participar. Vem o Barcelona, bola levantada, vai passando por todo mundo, fica com o Hugo Moura. Ele vai trabalhando ali com o Natan. Bom passe, a tentativa com o Ninho Xavier, marcação em cima. Quem estava por ali era o William Oliveira para fazer o desarme. Mateuzinho, engrena a quinta marcha, puxa ali para o Alejandro, tentou o domínio. A bola acaba escapando, sobrando com o zagueiro Wesley. Era o Jax que estava no lance. E o Barcelona tenta sair do campo de defesa com Bruno Ritter. Hugo, Natan. Tentativa de cruzamento, a zaga faz o corte. Quem estava ali era o Camutanga. E junto com o Wagner Leonardo formou uma das melhores duplas de zagueiros da Série B em 2023. Zeca, Oswaldo. Quando eu vejo o Oswaldo vindo buscar a bola aqui nesse trecho do campo, eu fico pensando como é que ou é o Barcelona que está sendo muito bem na marcação, ou é o Vitória que não está conseguindo articular melhor suas jogadas. 11 minutos, chegada com o PK pela esquerda de novo, desvio! Vitória!
chegada precisa do Pecado. Tomou beijinho, inclusive, depois da comemoração. Veja o cruzamento preciso, o desvio sutil. Não é força, foi jeito. Alejandro, mais uma vez no show de imagens. O belíssimo cruzamento preciso, cirúrgico do Pecado. E o desvio sutil com a marca do goleador de Alejandro. Para o Vitória, 0 para o Barcelona. Justamente do lado que o Vitória mais criou situações, nós chamávamos atenção ainda no primeiro tempo, lado esquerdo, jogada muito interessante do PK, Mateuzinho. PK, um dos grandes nomes do jogo até o momento, pelo lado esquerdo do Vitória, e uma bela assistência para o Alejandro fazer 1-0, e o Vitória, que já era melhor na primeira etapa, durante boa parte do primeiro tempo, no segundo tempo, no início do segundo tempo, faz 1-0. E já vai para a substituição, quem traz a informação é o nosso Gilassi Santana. É isso, Walter, mudança no Vitória. Caio Vinícius, camisa 18, entrando no lugar do 21, o Dudu. Uma coisa importante sobre o Alejandro, chega ao seu quarto gol pelo Vitória em 2024, um dos artilheiros, né? Atrás apenas de Osvaldo, artilheiro do rubro-negro na temporada. Foi inteligente o Léo Condé. O Dudu já tinha cartão amarelo. No início do segundo tempo, fez uma falta que os jogadores do Barcelona ficaram pedindo a expulsão do Dudu. É um jogador de muita imposição física, amarelado, corre sempre muito risco. Bola levantada na área, PK mais uma vez ajudando ali na defesa. Bruno Ritter. Ficou sem espaço. Alejandro. Puxa o contra-ataque, cai Vinícius, já pede a bola, o lançamento foi para ele. Ele contra o zagueiro Jax, melhor para o camisa 4 da equipe do Barcelona, indicação do assistente de falta de ataque do Vitória. TVE, a casa do futebol baiano. Bet Nacional, se tem jogão no Baianão, tem profecia na Bet dos brasileiros. Profetize agora mesmo. Mandando um abraço especial a todos os torcedores que estão nos acompanhando em sinal digital para mais de 13 milhões de baianos em todos os 27 territórios de identidade e também nos 91 mil torcedores e torcedoras em simultâneo na nossa página no YouTube. Bora bater uma meta? Tô pedindo, tô convocando você para nos ajudar a bater uma meta de 545 mil inscritos. Se você ainda não se inscreveu, se inscreve. Olha o Barcelona chegando, chute! A tentativa do Tauan, a bola fica ali tranquila com o Muriel. Aproveita, se inscreve. Se você ainda não é inscrito, se inscreve. Ativa o sininho, certo? Participa da enquete e deixe o seu like. Para a gente bater essa meta de 545 mil inscritos, eu conto com você que está aí ligado com a gente. Boa tarde, turma da TVE. Vocês são a sensação do Campeonato Baiano. Gil Coutinho está na cidade de Santa Bárbara, a terra do requeijão. Você já comeu o requeijão de Santa Bárbara, Rodrigo? Ainda não. Ainda não, é? Depois eu vou lhe convidar. Vai me dar de presente? Não, a gente come um carneiro assado lá com requeijão. Tudo de bom. Entendeu? Assado. Pronto, tá feito o convite. Galera de Santa Bárbara, nosso abraço especial. Cidade que fica às margens da BR 116 Norte. Ali no meio do caminho, né? Entre Feira de Santana, Tanquinho e Serrinha. Tá ali a bela cidade de Santa Bárbara. Vem o Vitória com o Osvaldo pela direita. Ele tenta ver a melhor opção. Se apresenta ali o Rodrigo Andrade. Devolução feita. Falta anotada pelo árbitro. Estamos chegando aos 16 minutos. Pessoal participando na nossa transmissão. Tem o Edivaldo Caldas em Itaparica. O Jorge Santiago na Fazenda Grande 2. Que vão acompanhando aí substituições que vão sendo feitas pelo técnico Betinho. Juraci Santana traz todos os detalhes. Saindo agora o Cezinha, entrando o camisa 21, o Jonas Bruno. A outra alteração é a saída do Ninho Xavier, camisa 7, e a entrada do Caio, camisa 13. Vai movimentando o elenco, Betinho. Agora com essa desvantagem no placar, precisa e muito que os atletas que partem do banco de reservas possam fazer a grande diferença. De dentro do gol você vê a perspectiva do goleiro Thiago Passos, preocupado, tem três homens na barreira. Vem Mateuzinho se preparando para a cobrança da falta, bola levantada, Rodrigo. Rodrigo Andrade estava ali no lance.
valeu a marcação do Mateuzinho, conseguiu ali um arremesso manual. Eu quero mandar um abraço especial a todos que estão ligados com a gente. Já conseguimos bater a meta de 545 mil inscritos no YouTube. Vamos fazer o seguinte, vamos aumentar a régua, né? Vamos levar essa régua, vamos bater 550 mil inscritos no YouTube. Convoco você que ainda não se inscreveu para a gente conseguir bater essa marca importante até o final do jogo. E eu conto com você, torcedor, torcedora, está acompanhando a gente, tanto no YouTube, quanto também em sinal digital para você acessar o seu YouTube ali do celular, se inscrever rapidinho, ativar o sininho para receber as notificações, deixar o seu like. Com o seu like, o YouTube leva para o maior número possível de pessoas essa transmissão, que é muito legal. Aí você aproveita também e participa da enquete que está rolando lá. Mais de 91 mil pessoas em simultâneo, também no YouTube acompanhando essa descida do Vitória. Passe do William Oliveira ali pelo meio. Zeca tentou o domínio, a bola escapou. E aí tenta sair ali pelo miolo a equipe do Barcelona. Nathan é forçado a recuar. Passe feito. Ramires. Bruno Ritter. Pelo meio. Tentou girar por ali. O Tauan não conseguiu. O pessoal segue participando com a gente. A Evelyn Muniz, torcedora do Vitória, está no bairro do Embuí, acompanhando a nossa transmissão. A Valério, o Caio, o Luiz e o Ari estão no município de João Dourado. Ô, cidade bonita essa, hein? Olha a chegada do Barcelona. Passe mais à frente. Vai tentar domínio ali o Caio. Indicação da arbitragem. Lance favorável à equipe do Barcelona. Lance perigoso aos 19 minutos. Aí você vê no detalhe o PK, que tem um passe primoroso para o gol do Alejandro. E agora a câmera de dentro do gol do Muriel. Pegando toda a movimentação. Veja a preocupação do experiente goleiro rubro-negro. E a presença massiva da torcida da cidade de Ilhéus. Tem até torcida emprestada do Flamengo ali. Se prepara a equipe do Barcelona para a cobrança do escanteio. É uma falta. Bola levantada ali na segunda trave. Já não está valendo mais nada. Acabou saindo pela linha de fundo. TVE, a casa do futebol baiano. Apoio Caixa. Tudo o que você precisa tem na Caixa. Vem. Estão acompanhando a nossa transmissão. Eu falei de Santa Bárbara há poucos instantes. O Gilson também está lá em Santa Bárbara acompanhando. O Rafael Neto está em Santo Antônio de Jesus. O Belinho e o Fábio estão na Ribeira. O Walter Silva, meu xará, está na Estrada Velha do Aeroporto. O José Conceição de Cajazeiras. O Davidson, o Renilson e o Anderson estão na cidade de Joinville, em Santa Catarina. O Josivaldo Martins está na cidade de Curaçá. O Paulo Jackson está em Amargosa. Amargosa, que está vindo com a programação de São João perfeita, linda, maravilhosa. E o Lucas Dantas em Narandiba. Vem a equipe do Barcelona. Chegada ali na linha de fundo, a tentativa da movimentação do Nathan. A bola acabou saindo pela linha de fundo. É tiro de meta para a equipe do Vitória. E essas mudanças na equipe do Barcelona, importantíssimas, o Betinho precisando movimentar essa equipe. É, ele tenta com o Caio fortalecer o lado direito. O Caio é um ponta pela direita, um lateral na verdade, mas que faz esse lado direito, essa dobra das laterais aqui com o Caio e que também com o Hugo Moura. Olha o Vitória chegando com perigo. Já já o Rodrigo complementa a tentativa do Caio Vinícius no passe. Vai sobrar lá na ponta com o Rodrigo Andrade. Perceba que o Vitória já tira o pé do acelerador. Já não há tanta pressa. Está vencendo por 1-0. Pode fazer o tempo se tornar uma importante aliada. Ainda assim vai trabalhando pelo setor direito com o Rodrigo Andrade trocando figurinhas ali com o Zeca. Participa também o William Oliveira. O Vitória vai fazendo essa bola girar pelo campo. Caio Vinícius. O Barcelona tenta adiantar a marcação. Veja ali a presença do Ramires tentando ajudar na marcação. Vem Zeca pela ponta. Pode caprichar no cruzamento. Ela passa por toda a área e vai sobrar tranquila. Dá tempo do nosso Rodrigo Araújo complementar a análise dessas alterações feitas pelo Barcelona. É, ele faz uma dobra aqui pela direita com o Hugo Moura e com o Caio, justamente para tentar dar um pouquinho mais de agressividade por esse setor e tentar também coibir um pouquinho as ações do Vitória pelo lado esquerdo. Esse lado esquerdo do Vitória tem criado muitas situações. O Mateuzinho e o PK criado bastante situações. Inclusive o gol saiu por aqui, pelo lado esquerdo. Então, o Vitória vai tentar, o Barcelona vai tentar
tentar tirar um pouquinho o conforto do Vitória da construção pelo lado direito. Vem o Barcelona pela esquerda, chegando com perigo, a tentativa de cruzamento, o esforço ali do Jonas Bruno. É escanteio para a Onça de Ilhéus. Momento importante aos 22 minutos. Galera ligada com a gente, o Aleilton Bispo em Lauro de Freitas, o Magno Santos em Porteirão, lá no Goiás, lá no estado de Goiás, acompanhando a gente, o Joselito Oliveira em Jequiriçá, o Antônio Lima em Macajuba. A torcida do Barcelona vai sentindo um bom momento, vai incentivando. Se prepara o time de Ilhéus para a cobrança do escanteio. Já autorizado. Cobrança de escanteio, bola viva ali na área, desvio, Muriel! Insiste de novo, Vitória se defende do jeito que pode e cede um escanteio. Muriel opera um milagre no Mário Pessoa, acompanha a repetição. A bola sobra tranquila ali, o Jonas Bruno com desvio sutil, na mão direita. O Muriel salva o Vitória do gol de empate. Acompanhe no show de imagens da TVE a importante intervenção do goleiro do Vitória. O camisa 1 foi salvador nesse momento de dentro do gol, para não ficar nenhuma dúvida da belíssima defesa do Muriel. E o Barcelona, depois do gol sofrido, consegue chegar pela primeira vez com maior perigo. Vitória controla a partida, consegue circular a bola, tem a posse. E agora o Muriel fez uma boa defesa, uma boa intervenção. Vem de novo o Barcelona na cobrança do escanteio. Bola levantada na área. Subiu ali a zaga. Há uma confusão. Ainda assim, o Jacques tenta manter o controle. Foi ao chão. A torcida se manifesta. E olha quem está puxando o contra-ataque, hein? Wagner Leonardo. Tocou lá na ponta. Ele desiste. Volta para o campo de defesa. Osvaldo vai trabalhando essa bola com mais sabedoria. Traz consigo a experiência de ser um dos mais importantes atletas desse elenco rubro-negro. E aí, Rodrigo, eu vejo esse comportamento do Vitória e eu percebo o quanto o Léo Condé deve estar conversando com o time, para o time gastar com sabedoria esse tempo, já que esse 1-0 leva, traz uma importante vantagem para o Vitória na bagagem para o jogo de volta em Salvador. É resultado esse que dá uma boa vantagem e que também, com esse resultado, assim como o Bahia, o Vitória vai garantindo vaga também na Copa do Brasil. A disputa vai ficar pela última vaga. A Bahia tem 3 representantes. Barcelona e Jequié ainda vão tentar garantir essa vaga. Nesse momento, o Barcelona é o terceiro colocado geral da competição. Vai levando essa vaga, mas o Jequié ainda tem algum tipo de possibilidade. Mas o Vitória vai controlando bem esse segundo tempo e agora vem mudanças. Daqui a pouquinho o nosso Juraci Santana traz toda a informação, porque o Barcelona está tentando mais uma vez. A bola fica ali com o goleiro Muriel. TVE, a casa do futebol baiano. Bahia Gás, a energia que ajuda a transformar a Bahia. Vamos ter duas importantes substituições. Quem traz a informação aqui é o nosso Juraci Santana. Eu estou achando que a numeração ali está errada, hein, amigo? Mas confirma aí para mim. Não, é isso mesmo, né? Vai sair o Mateuzinho para a entrada do camisa 7, o Yuri Castilho. Confere, Juraci. E a saída do Osvaldo para a entrada do camisa 17, Zé Hugo. Nós temos aí o Yuri Castilho e o Zé Hugo na equipe do Vitória. Rodrigo Araújo. Dois jogadores descansados. O Barcelona vai se projetar à frente. Zé Hugo e Yuri Castilho vão ter muito espaço para atacar a última linha do Barcelona, para o Vitória jogar em transição nos momentos que precisar. Então, o Léo Condé acerta nessas modificações. O Osvaldo e o Mateuzinho, principalmente, já estavam bastante desgastados. Então, o Léo Condé agora oxigena a equipe com jogadores de velocidade. Mandando um abraço especial para o Marcos Garrido, que está em Londrina, acompanhando a nossa transmissão, vendo Vitória chegando com perigo. O cruzamento feito, Alejandro tentou fazer o corta-luz, era para o Caio Vinícius, não deu certo. A defesa do Barcelona suporta bem a pressão. E tenta puxar o contra-ataque. Vitória vai trabalhando a bola no campo de ataque.
Zeca aciona ali o Rodrigo Andrade. Devolução. Agora é para o Zé Hugo. A devolução. Ele tentou fazer um repasse ali da bola para o Zeca, mas não deu certo. Ramírez, bom passe para o Natan. O Barcelona sabe que precisa um pouco mais de esforço para conseguir pelo menos um empate e aí lutar pelo gol da virada. Já conseguiu isso na fase de classificação. Olha o domínio, tentou girar ali o Jonas Bruno. Camutanga, muito bem na marcação, fez o desarme. E a gente já vê o Castilho posicionado pela esquerda, o Zé Hugo pela direita. Então, os dois jogadores de lado de campo do Vitória, para o Vitória ter capacidade também de continuar agredindo, controlando, mas ter a possibilidade, à medida que o Barcelona se projetar à frente, o Vitória vai ter esses dois jogadores descansados para atacar o corredor e buscar fazer, quem sabe, o segundo gol. Já somos 545 mil inscritos no YouTube e eu quero convocar você para também participar. Se inscrever, bora bater a meta de 550 mil até o final do jogo. Se inscreve no nosso canal, ativa o sininho, deixa o seu like e vota na enquete que está rolando lá, hein? A enquete com mais de 10 mil votos. Participe, interaja com a gente. 28 minutos do segundo tempo. 1 para o Vitória, 0 para o Barcelona. O primeiro confronto entre essas duas equipes. O jogo de volta no próximo final de semana em Salvador. William Oliveira recebe de volta o Winnie, olha ele curtindo uma de ponta. A tentativa era de tabelinha, não deu certo. Rodrigo, que não é o Araújo, e sim o Andrade. Bola chegando ali com o Zé Hugo. Ele traz o jogo ali para a intermediária. Rodrigo, Zé Hugo de novo, Alejandro, tentativa de devolução. Tem muita gente de rosa ali, aí acabou facilitando a vida para o Ramírez, mas eu vi o Ramírez empurrando o jogador do Vitória, hein? Bom, enfim, o árbitro manda seguir. Yuri Castilho escapou bem, trocou figurinhas com o PK, chegou na linha de fundo, fez o cruzamento, não tinha ninguém para aproveitar o lance. Zeca chega ali com a quinta marcha engrenada, houve um contato entre os dois jogadores e a indicação da arbitragem de falta e vai sair cartão amarelo para o jogador da equipe do Barcelona. E é o segundo jogador, é o segundo cartão vermelho. Amarelo, vermelho. O Tauan, camisa 16, ele entrou. Foi no tornozelo do Zeca, chegou atrasado demais, ele já tinha um cartão amarelo. No primeiro tempo, tomou o segundo, está expulso o jogador do Barcelona. O Tauan que entrou no lugar do Adrian, contundindo no primeiro tempo. Que prejuízo para o Barcelona, Rodrigo. É, não tem nem o que reclamar. Já tinha amarelo, a falta era para amarelo, ele tomou o vermelho. E o Barcelona, que já não conseguia pressionar depois do gol sofrido, agora com um jogador a menos, a situação do Vitória fica ainda mais confortável. E o Vitória tem mais 15 minutos e os acréscimos para buscar, quem sabe, a marcação do segundo e construir uma vantagem muito interessante para encaminhar um retorno à final do Campeonato Baiano. Mandando um abraço especial para o Alexandre Jatobá em São do Bonfim, o Ricardo Cavalho em Mutá, o Badô, o Wilton, o Zé Carlos em Cairu. E a gente aproveita para chamar o nosso Juraci Santana para trazer a informação. Pouco antes da falta, o técnico Betinho já tinha aqui o Dedé e também o Andrei prontos para entrar em campo. Inclusive, uma das saídas seria do Natan, só que diante da expulsão, ele teve que modificar, recolher os atletas. Deve ter mudanças a seguir, mas não vai ser no ataque. Tem uma falta a equipe do Vitória aos 31 minutos desse segundo tempo. Estamos chegando aos 31 agora. E aí a cobrança de falta ali pelo setor direito, para alegria da torcida do Vitória, que pegou a estrada, desceu ali a BR-101 e veio para Ilhéus. Falta já cobrada. Bola levantada, desvio de cabeça, a bola vai saindo. TVE, a casa do futebol baiano. BYD, a maior do mundo, agora é da Bahia. Mandando um abraço especial para o Jota Paixão, Dona Ivone, estão em São Gonçalo dos Campos. O Railton Melo em Venceslau Guimarães, o Antônio Lima em Macajuba, o Joselito Oliveira em Jiquiriçá, a Gisana Anunciação, que está na cidade de Tucano, também mandando, acompanhando a nossa transmissão.
Ela está em Euclides da Cunha, acompanhando a transmissão. Vem a equipe do Vitória trabalhando ali com o Rodrigo Andrade. A bola já está aqui pela esquerda, chegado, cruzamento feito. Olha o rebote. Quem está ajudando ali na marcação é o Natan. ...32 minutos... Bola levantada na área, vai passando por todo mundo e vai sobrar aqui pela lateral. Deixa eu mandar um recado para você, tá? Você que está aí ligado com a gente, se liga nas informações que eu vou passar para você, porque agora a prioridade é a alteração que vai ser feita pela equipe do Barcelona de Ilhéus, nosso Juraci Santana acompanhando todos os detalhes. Uma das alterações que eu tinha adiantado será confirmada, Andrei, camisa 24, no lugar do Natan, camisa 11. E a outra mudança é o 20, João Henrique, no lugar do Ramírez, camisa 8. O Ramírez cansou, né, Rodrigo? É, cansou, terminou essa segunda parte do segundo tempo como um volante. Ele começou como meio campista, depois do momento que o Betinho toma o gol. O Betinho muda a formação, traz o Ramírez para jogar um pouquinho mais atrás, mas fez um ótimo jogo o meio-campista Ramírez. Vem a equipe do Barcelona, primeira participação do Andrei. Ele tenta trazer o jogo para o meio. A tentativa de passe foi ao chão e vai sair cartão amarelo para o Camutanga. Cartão amarelo para o camisa 13 da equipe do Vitória. Aqui de Manaus, longe da minha Bahia, mas acompanhando o meu leão pela TVE. Obrigado por nos conectar e ajudar a matar a saudade. O Eliseu está lá no Amazonas. E olha só o Antônio Lima de Barra da Estiva, hein? Até hoje assisti todos os jogos do Baianão. Parabéns pela mega transmissão. Mandando um abraço especial também para o Nelson, do Bar Apertadinho, no bairro da Saúde, em Salvador. Barcelona e Ilhéus chegando com perigo. Tendo a oportunidade de trabalhar essa bola pelo setor esquerdo do campo de ataque. Escapa bem na marcação, cruzamento. Na verdade foi um chute, houve um desvio. É escanteio para o Barcelona que tem pressa. Tem pressa, já estamos caminhando para os 35 minutos desse segundo tempo. Além de estar perdendo por 1 a 0, o Barcelona teve o camisa 16, o Tauan, expulso. Já autorizado pelo árbitro, vem a equipe do Barcelona, houve um desvio, a bola ficou viva ali. Rodrigo Andrade tranquiliza. Yuri Castilho acaba cometendo falta, vai sair cartão amarelo. Hugo Moura, camisa 2 da equipe do Barcelona. Quero convocar toda a galera que está ligada com a gente, tanto na transmissão em sinal digital, para mais de 3 milhões de baianos, quanto para a galera que está acompanhando a nossa transmissão pelo YouTube. Mais de 90 mil pessoas em simultâneo. Já estamos com a votação do craque da partida lá disponível para você. Temos 4 jogadores. Escolha ali, vote à vontade, participe. E vamos lá, daqui a pouquinho a gente divulga o resultado dessa votação. Já estamos caminhando para 1000 votos e você pode participar. Convocando toda a galera, aproveita, se inscreve no nosso canal. Vamos tentar bater a meta de 550 mil inscritos. Se você ainda não se inscreveu, se inscreve e faça parte dessa comunidade que é apaixonada pelo Baianão. Chegada do Barcelona. Se antecipa ali o William Oliveira. Valeu o esforço, mas a bola continua com o Barça. A onça de Ilhéus recomeça toda a jogada no campo de defesa. E agora vai movimentando seus jogadores pelo setor esquerdo. Bruno Ritter se apresenta ali, antecipação do Alejandro, ajudando na marcação. Todo mundo colaborativo no Vitória. E o Alejandro parece que sentiu, hein? Na dividida, ele sentiu 2 jogadores. Cai ali no gramado, a situação do Alejandro é mais preocupante. Veja o Caio Vinícius sinalizando ali para o banco. E como diria o nosso saudoso Januário de Oliveira, o carreto será duplo, Rodrigo. É, me parece que o Alejandro sentiu cãibras. Correu bastante, participou bem do jogo.
fez o gol que vai dando a vitória ao Vitória nesse momento, resultado importante. E o Léo Condé vai fazer mais modificações para tentar garantir esse resultado. Vitória controla bem o jogo. O Barcelona, nesse momento, não demonstra forças para reagir, para buscar o empate, o que seria muito interessante para o Barcelona diante das circunstâncias de jogo. Agora, com um jogador a menos, o Barcelona ameaça muito pouco. Nesse segundo tempo, ameaçou muito pouco o goleiro Muriel. Apenas na cobrança de escanteio, e o Jonas Bruno exigiu uma boa defesa do Muriel. Fora isso, o Vitória controlou, fez o gol, e é melhor na segunda etapa, assim como já havia sido na primeira etapa. Vamos para as alterações, e quem traz a informação é o nosso Juraci Santana. Primeira mudança, Matheus Gonçalves, camisa 19, no lugar do camisa 9, o Alejandro, autor do gol, primeira mudança aqui no Vitória. E finalizando as substituições, pronto, camisa 14, está saindo o PK e entrando o Lucas Esteves. As duas equipes findaram suas mudanças. É, e com a entrada do Matheus Gonçalves, o Yuri Castilho vai terminar o jogo como centroavante, jogando mais centralizado. E o Matheus Gonçalves entra pela esquerda, setor esse que vinha sendo ocupado pelo Yuri Castilho. Portanto, o Léo Condé mexe completamente no seu setor de ataque. Ele tirou todo mundo, oxigenou bastante a equipe para ter força, para terminar o jogo bem e buscar o segundo gol. E vale lembrar, hein, o torcedor do Barcelona está preocupado porque o time teve a expulsão do camisa 16, Tauan, está com uma a menos. O Vitória tenta se aproveitar disso. Zé Hugo girou bem, mas a indicação da arbitragem de falta de ataque cometida pela equipe do Vitória. TVE, a casa do futebol baiano. É pra frente, é pra gente. Governo do Estado, Bahia. Vem o Barcelona, mandando um abraço especial para Ricardo Quintilano e Danjo, que estão em Vitória da Conquista, no sudoeste do estado. Olha a tentativa, cruzamento, houve o toque ali do Muriel, preventivamente. Chegada perigosa do Barcelona, intervenção preventiva do goleiro do Vitória, acompanha na repetição. Ele chegou, deu um bonito voo ali e fez a intervenção. É escanteio para o Barcelona. Se prepara a equipe de Ilhéus. Tem um a menos, está com desvantagem no placar. Mas se é uma coisa que o Barcelona mostrou em todo o campeonato, é que é um time aguerrido, que não desiste. Cruzamento feito, houve um desvio, chegada com perigo, a tentativa, o esforço do Henrique, a bola acabou passando por ele. Insiste o Barcelona. O jogo está parado, tem um atleta do Barcelona precisando de atendimento. Está com a mão ali na parte de trás da cabeça, uma grande preocupação por parte do árbitro Emerson Ricardo Andrade. É um momento tenso ali para os jogadores do Barcelona, a equipe médica chega ali. Acompanha na repetição. Foi nesse lance. Wesley. O zagueiro Wesley sentiu a pancada e foi ao chão. No contato ali, na disputa de bola. A equipe médica trabalhando agora, é um momento realmente preocupante. O técnico Léo Condé aproveita para conversar com alguns jogadores. O mesmo deve estar sendo feito ali pelo Betinho. Mas há uma preocupação nesse momento aqui com a situação do zagueiro Wesley. A gente percebe que ele está consciente, está se movimentando ali. Mas o semblante dele, pelo menos no detalhe da imagem, é de preocupação ali. E a gente torce para que não seja nada sério. Veja ali no detalhe para você o técnico Betinho acompanhando com preocupação. Jogo paralisado nesse momento. Para o atendimento sendo feito ao zagueiro Wesley. Eu aproveito para movimentar toda a galera e fazer uma convocação para todos que estão acompanhando a nossa transmissão, tá? É importante que a gente assuma um compromisso pessoal de cada um combater o mosquito transmissor da dengue. Portanto, você que está ligado com a gente, não deixe a água parada, proteja a sua família e protegendo sua família, não deixando a água parada e combatendo focos
de onde o mosquito da dengue pode se reproduzir, você vai estar combatendo a dengue e vai estar protegendo todos ao seu entorno, não apenas a sua família, mas seus vizinhos também. Vamos macetar o mosquito para não deixar a doença se espalhar. Todos contra a dengue. Alerta da Secretaria de Saúde e do Governo do Estado. 42 minutos. É, o Barcelona já fez as 5 mudanças, foi um choque forte, o Wesley sentiu bastante esse choque com o Camutanga, e aí é uma decisão médica, é o médico que vai decidir se ele volta. O prudente até seria ele não voltar por conta desse choque, que sempre preocupa, é algo que acontece muito no futebol, e ele realmente, até o pessoal do Vitória estava ajudando ali, porque realmente sempre preocupa bastante. E aí a gente percebe, né, que apesar de serem duas equipes adversárias em campo, mas existe esse espírito solidário ao ponto do pessoal da equipe médica do Vitória também ter dado essa força, esse apoio importante para o pessoal da equipe médica do Barcelona. Jogo reiniciado em Ilhéus. Tudo certo ali com o zagueiro Wesley, hein? Ele já está voltando ali, já está à beira do gramado. Enquanto isso, a movimentação do Caio. Hugo Moura. Bruno Ritter. Esse é Jax, é o último homem da defesa, já está tudo certo com o Wesley, já está voltando, que bom que não foi nada sério. Reginaldo. 6 minutos. Seremos 6 minutos de acréscimo, né? Tá certo então, vamos até 51. Reposição de bola feita pelo goleiro Thiago Passos. Olha a tentativa de chegada mais à frente e a falta de ataque cometida pela equipe do Barcelona. TVE, a casa do futebol baiano. Rinet, é do seu jeito. Assine já. 0800-000-9700. Rinet.com.br. Estamos chegando aos 44 minutos. Quem está feliz da vida é o Luciano Santana, torcedor do Vitória, acompanhando a transmissão na cidade de Tucano. Vendo o time rubro-negro trocando passes no campo de ataque. Este é o William Oliveira. Zeca, capitão da equipe rubro-negra. Recebe o combate ali do Andrei. Faz a movimentação com Caio Vinícius. Rodrigo Andrade. Segue a votação na nossa página no YouTube. Rodrigo, por elevação. Chegada com perigo, a tentativa, o chute. Olha o rebote na marcação. Se antecipa o zagueiro e salva a equipe do Barcelona. Numa boa chegada do camisa 6, o Lucas Esteve. Walter. E aí houve a indicação ali do impedimento do Lucas Esteves. Diga, Juraci. A arbitragem ampliou, 7 minutos. Então vamos para 52. É na repetição o lance. E a reposição de bola que vai ser feita pela equipe do Barcelona. Se tem gol nesse lance, não sei não. A imagem não me pareceu impedimento, não. Vem trabalhando a equipe do Barcelona, não desiste. Quer porque quer o gol de empate. Arriscou o chute de Jonas Bruno por cima do gol. TVE, a casa do futebol baiano. Anuncie nos postos Saque, sacadamidiadigital.com.br ou 71-3116-7461. Vem trabalhando Vitória. Pessoal acompanhando a nossa transmissão em diversos estados do Brasil. O Armarildo Barros está no Maranhão. O Wagner Reis está em Sergipe. O Luiz Fernando e o Bruno estão em João Pessoa, na Paraíba. Tem o Jorge Estevão, está em Rio das Ostras, no Rio de Janeiro. Toda a galera acompanhando a nossa transmissão. E vendo o Vitória conseguindo um importante resultado fora de Salvador. Trazendo para o Barradão a decisão de seguir para a final. Enfrentando a equipe do Barcelona, que vai tendo grandes dificuldades. Teve um jogador expulso. E a falta ali cometida em cima do jogador
da equipe rubro-negra. Votação do craque da partida encerrada. Já, já a gente divulga para você. Vamos botar na tela agora para mostrar para você quem foi o craque eleito pela galera na votação na nossa página no YouTube. Alejandro, atacante do Vitória, com 54% dos votos. Eleito o craque da partida pela galera na nossa página no YouTube. Vem trabalhando Vitória. Tem superioridade numérica, está com uma a mais em campo. Tentativa de cruzamento, corte feito ali pelo lateral Reginaldo. Andrei. O time do Vitória volta correndo ali para recompor a defesa. Bola mais à frente. Vem o Barcelona, a torcida vai junto. A bola era para o Andrei. Antecipação do zagueiro. Camutanga. Falta ali do Bruno Ritter em cima do jogador do Vitória. Vai sair cartão amarelo. Mandando um abraço especial aos mais de 90 mil torcedores e torcedoras que estão acompanhando a nossa transmissão. Lembrando, hein, que você pode acompanhar a retransmissão dessa partida entre Barcelona e Vitória amanhã, às 9 da noite, aqui na TVE. Olha a chegada do Vitória com perigo, a batida para fora! A bola passou com muito perigo ali à frente do gol do Thiago Passos. Acompanhe na repetição. Lance de perigo. Um susto para a defesa do Barcelona. É, o Vitória durante todo o tempo na segunda etapa, principalmente depois da expulsão do Tauan, que o Barcelona não demonstrou forças para reagir, não demonstrou forças para sequer empatar. O Vitória o tempo todo esteve mais próximo do segundo gol do que o Barcelona do empate. O resultado é merecido nessa primeira semifinal em Ilhéus. As partidas de volta dessa semifinal serão no próximo final de semana. E você já deixa agendado aí tudo bonitinho. No sábado tem Bahia e Jequié na Fonte Nova. A gente abre a transmissão às 3h30 e no domingo temos Vitória e Barcelona no Barradão. A gente abre a transmissão também às 3h30 da tarde e você, claro, não vai perder nenhum detalhe desses dois super jogos aqui na Casa do Futebol Baiano. 49 minutos, quase 50. Vitória vai dando um passo importante, uma classificação, mas enfrenta um adversário que é incansável, que vai trabalhando a bola. Jonas Bruno de fora da área, tentou o chute. A bola passa por cima do gol do Muriel. O Vitória vai voltar para Salvador com a vantagem de poder jogar a partida de volta no Barradão. Com o benefício de um empate. Um empate já garante a equipe rubro-negra na decisão. Para a equipe do Barcelona, vai ser preciso vencer o Vitória. Se vencer por 1-0 ou por um gol de diferença, a decisão seguirá para os pênaltis. Se vencer por 2 gols ou mais, teremos uma classificação heróica da equipe do Barcelona pelas circunstâncias que o time de Ilhéus vem enfrentando nesse momento do jogo. Com um jogador a menos. Diante de um adversário que está com sede, com muita vontade de chegar à final do Baianão. Vamos caminhando para 51 minutos agora. Entramos no minuto final, nos acréscimos dados pelo Emerson Ricardo Andrade. Chegada na velocidade do Matheus Gonçalves. Entre dois, tocou. Pode ser mais um. Gol! Camisa
17, numa belíssima jogada do Matheus Gonçalves. Acompanhe na repetição. Ele foi fazendo fila na defesa do Barcelona. Deixou um pelo caminho, passou pelo segundo, deixou o terceiro e ainda levantou a bola com capricho, muito capricho para o Zé Hugo. Acompanhe no show de imagens da TVE. A brilhante jogada do Matheus Gonçalves e o arremate. Com jeito de matador do Zé Hugo. 0 para o Barcelona, 2 para o Vitória. E o resultado é merecido. Nós falávamos que o Vitória estava mais próximo do segundo gol do que o Barcelona do gol de empate. Bela jogada do Matheus Gonçalves. Metade do bicho aí vai para o Matheus Gonçalves. O Zé Hugo só fez completar de cabeça. E o Vitória é muito próximo. Claro que o Barcelona vai lutar no jogo de volta, mas é muito complicado, até pela força que o Vitória tem jogando no Barradão. Depois de 5 temporadas, o Vitória é muito próximo de voltar a uma decisão de campeonato baiano. Aí a festa dos torcedores. E o Zé Hugo, claro, na humildade, chamou ali o Matheus Gonçalves para lustrar a chuteira, porque foi jogada de videogame do Matheus Gonçalves. 52, quase 53 minutos. E temos uma situação aí. Juraci Santana. Está se analisando um possível impedimento, né? Um lance de impedimento. Aí as linhas terão que ser traçadas. Lance está sendo revisado pelo VAR. Já estamos com 53 minutos. Recomeça o jogo. E ergue o braço Emerson Ricardo Andrade. Fim de jogo em Ilhéus. 0 para o Barcelona, 2 para o Vitória. Belíssima imagem. Você vê ali o William Oliveira agradecendo e a torcida do Vitória aplaudindo o time do Rubro Negro. Vamos com a festa da torcida do Vitória. Resultado importante para a equipe rubro-negra, que joga tendo a possibilidade na partida de volta de perder até por um gol de diferença e ainda assim estará classificada. Jogadores ali reunidos e o nosso Juraci Santana, à beira do campo, traz alguns dos personagens desse jogo. Estou aqui com o Alejandro, eleito craque da partida, autor do gol. Queria que você falasse sobre essa eleição, eleito craque da partida, e também sobre o Vitória sair daqui com um resultado importante, né? Inclusive, ressaltando a primeira derrota do Barcelona aqui em seus domínios. Eu fico feliz pelo troféu. Acho que, como eu falei no intervalo, que a gente tinha começado bem o primeiro tempo e diminuído um pouco o ritmo, que a gente tinha que voltar para o segundo tempo firme e lá em cima. Acho que foi isso que aconteceu. A gente começou pressionando, fizemos o gol e não abaixamos. No final, a gente foi feliz ali de poder fazer mais um e levar uma grande vantagem para casa. O Curió está logo aqui com o troféu. Ele vai entregar para você o troféu craque da partida. Queria que você recebesse aqui o troféu e falasse também sobre essa votação, expressiva votação da torcida. Obrigado aí, torcida, pelo troféu. Acho que isso aqui não é só eu, acho que a equipe inteira está de parabéns, então eu dedico para eles. Então, muito obrigado. De imediato, eu puxo aqui o Jonas Bruno para conversar conosco. Walter, atleta aqui da equipe do Barcelona, está logo ali. Vou pedir para ele encostar aqui para conversar conosco. Jonas, por favor, encosta aqui para conversar conosco. Bom, primeira derrota do Barcelona dentro de casa. No começo de partida, vocês estavam um pouco desligados, melhoraram depois, algumas mudanças. O técnico Betinho pediu para melhorar a marcação. No segundo tempo, o Vitória veio com... dando mais consistência a algumas ações. Queria que você fizesse uma avaliação dessa partida e o que dá para mudar lá na casa do adversário. Nós sabíamos que seria um jogo muito difícil. A gente sabe da qualidade do Vitória, né? Um time de Série A. Mas em casa a gente sabia da nossa força. Infelizmente hoje a gente não conseguiu fazer um grande jogo, né? Mas acabamos tomando 2 gols.
infelizmente, mas faz parte agora a gente levantar a cabeça, uma semana para a gente descansar, corrigir o que a gente errou, para no próximo final de semana a gente tentar esse tão sonhado vaga na final. A gente sabe que vai ser muito difícil, né? Na casa do Vitória, onde o Vitória nunca perdeu. Mas eu acho que nada é impossível, né? A gente não pode jogar a toalha ainda pela bela campanha que a gente vem fazendo até agora. Então a gente tem que exaltar o grupo, todo mundo se entregou de uma forma positiva. Como eu falei, agora é rever os erros que a gente teve aqui, para a gente não cometer lá no Barradão, para a gente tentar fazer um grande jogo e quem sabe buscar essa vitória. Então, muito obrigado. Walter. E aí, um momento muito especial, hein? Em que jogadores e torcedores transformam o Mário Pessoa em um pedacinho do Barradão. Vamos lá, vamos conferir com eles. Entre os jogadores do Vitória com a torcida. Torcida que pegou a estrada e foram aproximadamente 7 horas de viagem para conseguir chegar até Ilhéus e ter a oportunidade de incentivar o Vitória. O Vitória conquista um importante resultado na casa do adversário e a gente vai ter a oportunidade de acompanhar os melhores momentos para a gente poder justamente analisar como foi a performance do Vitória ao longo de toda a partida. Um time que teve um maior volume de jogo, né, Rodrigo? O Vitória melhor durante boa parte do jogo. Segundo tempo de domínio absoluto. No primeiro tempo, nos primeiros 20 a 30 minutos também, controle absoluto. Na segunda parte do primeiro tempo, o jogo baixou a intensidade. O calor também interferiu muito. Nós tivemos muitas situações polêmicas de arbitragem. O VAR foi acionado bastante. O Emerson teve decisões difíceis a serem tomadas, mas o Vitória no segundo tempo, depois do gol marcado pelo Alejandro e também com a expulsão do Tauan a partir dos 30 minutos do segundo tempo, o Vitória controlou completamente o jogo, fez o segundo gol, porque o tempo todo esteve mais próximo do segundo gol do que o Barcelona do gol de empate. O Vitória dá um passo importante para chegar, depois de 5 temporadas, a uma decisão de campeonato baiano. Uma atuação muito sólida de um Vitória melhor durante boa parte do jogo, durante boa parte dos 90 minutos. Uma construção de um resultado fundamental e um Barcelona que acaba perdendo a sua invencibilidade no campeonato. O Juraci já havia informado durante o primeiro tempo que o Barcelona estava invicto na competição. Aí o gol, uma jogada pelo lado esquerdo funcionou muito bem para a equipe do Vitória, o Dudu, o Mateuzinho. O Mateuzinho rolou para o PK, que fez uma bela assistência para o gol do Alejandro. Esse foi o único momento, aos 22 minutos, que o Barcelona chegou no segundo tempo e exigiu uma boa defesa do goleiro Muriel. Uma finalização do Jonas Bruno e o Muriel apareceu. Depois da expulsão aos 30, a Vitória controlou, o Léo Condé mexeu com as peças, colocou sangue novo, Zé Hugo, Matheus Gonçalves, mudou completamente o ataque, o Yuri Castilho centralizou e através da jogada do Matheus Gonçalves, uma bela jogada do Matheus Gonçalves, o Zé Hugo só complementou e o Vitória faz 2-0. Vitória muito bem encaminhado para chegar a uma decisão. Não está decidido, mas o cenário é muito desfavorável para o Barcelona, considerando a força do Vitória, que não perde, jogando no Barradão há mais de 8 meses. O torcedor vai comparecer e o torcedor do Vitória está querendo muito voltar a uma decisão de campeonato baiano. A última decisão foi em 2018. A gente vê agora aqui que teremos as definições dos finalistas nos jogos de volta que vão acontecer no próximo fim de semana. No sábado, a partir das 3h30, a TV abre a sua transmissão trazendo todos os detalhes de Bahia e Jequié na Fonte Nova. E no domingo, também às 3h30 da tarde, vai ser direto do Barradão, Vitória e Barcelona. Jogo de volta, um importante resultado conquistado pelo Vitória nessa partida de ida, que vai trazer a vantagem de poder perder até por um gol de diferença no jogo de volta. E ainda assim, o Vitória estará classificado para a decisão do Baianão. A nossa transmissão vai ficando por aqui, mas essa semana que vem tem mais Baianão com os confrontos de volta da semifinal. Daremos uma cobertura completa desses dois jogos, tanto o do Bahia contra o Jequié, quanto esse do Barcelona contra
o Vitória nos nossos telejornais a partir do TV Revista com o nosso Raoni Oliveira e nessa segunda cobertura especial também com o nosso TVE Esporte. Rodrigo, show de bola mais uma vez. Muito obrigado pelo carinho da sua companhia. Foi muito bom ter você junto com a gente. A gente se encontra no próximo final de semana com mais futebol aqui na TVE, a casa do futebol baiano. Tchau!